Sejam todos muito bem-vindos ao Ponto Z Podcast. Eu sou a Marina Rotts. E eu sou Márcio Wolff. Nós somos o casal Marina e Márcio em mais um episódio. Hoje vamos falar sobre um tema. Sejam todos muito bem-vindos legal. Ao Ponto Z Calma que tem um probleminha Opa. de técnica. Bora! <laughs> Pronto, resolvido? Programa ao vivo, né? É isso aí. Como dizia. O Quem, sabe, Quem sabe faz, faz ao, ao vivo. vivo. Então pronto, bora. É sobre isso. Vocês lá né, de casa não se preocupem. Pode acontecer. Estamos sujeitos a trovoadas, raios, paradas, mas a gente sempre volta e sempre volta melhor. Acho que isso é o que é importante, né? É isso aí. Enfim, estamos aqui no podcast. Hoje vamos falar sobre fetiches. Temos um casal muito bacana, convidados especialíssimos. Que é a Spice e a Ramona. Muito bem. Bem-vindos. Bem-vindos. Obrigada. Antes da gente entrar na entrevista e conhecê-los melhor, nós vamos lembrar você que nosso canal é novo. está começando um bebezinho aqui junto com os estúdios da Toca TocaCast. Isso significa o quê? Que você pode nos ajudar muito nessa fase. Como? muito fácil <laughs> siga o nosso canal eu tava prestando atenção em então, você tá vendo se inscreva, se inscreva no, no canal. nosso canal tá bom ative ali as notificações que é clicando naquele sininho para você receber né, ali as, as novidades tá sempre recebendo ali aquela notificação e também dê o seu like nos vídeos aí, que já, já tem bastante vídeo até no nosso canal. Dê o seu like, comente também os vídeos, tá? É muito importante a gente ficar de olho ali no teu comentário. Se, não, se gostou, não gostou, uhum. pode até dar sugestão, tá bom? E você que está querendo patrocinar, está procurando um podcast novinho pra, <laughs> para patrocinar, <laughs> estamos de portas abertas, tá bom? É, é só mandar um e-mail para comercial.com. Se você tiver interesse em estar participando conosco aqui, entre em contato com a gente. Isso mesmo. Nós teremos um voucher hoje para quem comentou o vídeo da semana passada? Temos. Daqui a pouco a gente vai ter aqui o papelzinho, a gente vai sortear. O pessoal está preparando ali. né? E lembrando, você que está assistindo esse vídeo né, aqui hoje, ao vivo. Você que comentar no chat, mandar o seu, o seu oi, mandar pergunta, tá? participar ali de alguma forma, você também estará. É, participando desse dessa promoção que é ganhar um voucher de motel do motel Vitara no final desse programa de hoje a gente vai estar sorteando entre todo mundo ali que participou do chat ao vivo ali é isso então comente participe manda sua pergunta tem muita dúvida o assunto é interessantíssimo hoje e já vamos né? sortear aqui quem comentou o vídeo da semana passada opa voou com a mão, Volta papai. aqui. Tá querendo fugir, não tá querendo ganhar o voucher? <laughs> tá sim, tá sim. Quem foi? Fer... Ferrandes 8052. Beleza. A gente vai entrar em contato. Aguardar aqui, a gente entra em contato e passa para você o Voucher do Motel Vitara. Lembrando também que você pode conhecer mais sobre o meio liberal através dos nossos dos nossos canais, né? Dos, nossas, dos nossos projetos, das nossas atividades. Entre eles, nós temos a Casa Z, que é um espaço de conscientização da sexualidade. Ali acontecem encontros, palestras, é, confrarias, atendimentos, que mais? Workshop. Workshops. Workshops. O que você quiser. Se você tem uma ideia, um projeto e quer participar, a gente tem um espaço. Fale com a gente que eu, de repente a gente pode colocar em prática, né? Isso, e acesse né, casazesalazer.com para você ficar de olho ali na agenda e participar do, das programas. Isso mesmo, olha, esse mês de novembro a gente vai ter happy hour só para mulheres, toda sexta-feira, a partir das oito da noite, a gente vai ter um encontro de casais tântrico no final do mês, interessantíssimo, maravilhoso. O que mais? A gente vai ter o espumante... O evento do espumante. É, já tem os eventos aí interessantes, entra lá no site dá uma olhada e já garanta o seu ingresso para aquele que você acha interessante, tá? E também falar um pouquinho da Sala Z, que é a nossa rede social, essa comunidade que a gente criou com muito carinho para a gente né, juntar ali as pessoas que têm esse pensamento, esse estilo de vida mais livre. Né? É um site pensado exatamente nisso, pra, em conectar pessoas. Né? A gente promove sempre muito evento, muito encontro também, é, para que as pessoas se conheçam pessoalmente e você pode estar participando do Salazer sendo convidado por alguém que já participa do Salazer ou você entra lá no salazer.com.br e faz um pré-cadastro a gente vai entrar em contato bater um papo com você entender se você entende o que é que o Salazer tem né isso o Salazer vai conseguir fornecer né, para você o que você espera se estiver tudo ok a gente manda o um convite você cria o seu perfil e participa ali com a gente muito bem, vamos aos nossos convidados. Então, a primeira pergunta é se você já está no Salazê, por acaso? Não, não estamos. Ah, cidade. então eu é. vou pagar. É single maldita, viu? É. Como não convidou ainda? Como assim? Não, não tá no Salazer. Ela, ela tá assistindo a gente até o final desse episódio. Ela vai mandar um convite para vocês. Olha, ela, ela é maravilhosa. Não é. duvido que vai a gente sair daqui e vai estar tá com o convite. Depois dessa ao vivo, dessa puxada aí de. Com certeza. Beijos, beijos, ju a gente adora você, viu? Mas enfim, vamos lá. Se apresentem, falem de vocês. Vocês são um casal? Há quanto tempo? Como é que tá rolando? Olha, <laughs> se é que vocês são um casal, né? Sim. Sim, okay. somos um somos casal. casal. Um ano no começo no, no começo do mês. mês. É, é uhum. dia 14, no meio ali, no meio do mês. Fizemos um ano de relacionamento. A gente não rotulou, rotulamos Sim. É que tem muita coisa. A gente, tem, tem, é, completo, a, gente, né? a gente vai detalhar tudo isso. Será que eles ah, se, se denominam um casal? Como é que funciona isso pra você? A gente considera um casal. A gente namora, normalmente. Sim. Mas a gente não tenta focar como se fosse só o um namoro. Isso. Porque envolve muita coisa. A gente já teve DS. A gente tá há pouco tempo junto, mas a gente já teve DS. DS. O que é DS? Me explica. A DS é uma relação dominante-submissa, ah, então nossa. a gente teve uma época que a gente jogou bastante com isso, em que eu era a dona da Ramona, Isso. mas não deu muito, não certo. Deu muito certo. Aí não a mesmo. gente optou por continuar fazendo as nossas sessões avulsas, que a gente isso. pratica, uhum. então a gente só resolveu continuar com as avulsas, a gente não, não quis mais continuar com a DS. Sim. Tá, dava... Nossa. Explicar, vamos explicar para esse pessoal é, que não é nem liberal, nem do, do fetiche, e tem muita gente que é do liberal, mas assim, desconhece completamente o universo fetichista, né? Como é que vocês conseguiriam explicar isso para nós? Essa relação. Por que, que não deu certo vocês, né? O, a questão do DS, de ser submisso, dono, enfim. Sim. É... Nós dois, eu sou switcher, ela também é switcher. Tá. Na DS, então, eu me pus no papel de submisso. Uhum. Ou submissa. Tá. Ela era minha dona. Então, qualquer coisa tem que pedir pra ela, tinha que falar com ela. Uhum. Eu tenho que pedir permissão para ela. Uhum. Assim, tem a questão do 24 por 7. A gente uhum. não vivia um 24 por 7. A gente vivia uma DS faz de conta numa festa, eu estaria servindo ela. Qualquer pessoa que fosse chegar conversar comigo, tem que falar primeiro com uhum. ela qualquer coisa eu tenho que pedir permissão para ela. É que eu ah, não, amor, aguento. é demais. <laughs> Ó, Eu demais. Ó, a gente Você não aguenta ser 5 minutos do. É, eu tô Tipo, a gente tinha um acordo que era, sei lá, tá me servindo, eu sou switcher, mas eu tenho predominância top. Eu sempre gosto de estar no papel de de dome. Uhum. Então, a gente tinha. A, algumas dos nossos das nossas acordos era não deixar ninguém te bater. A pessoa chegava ela tava virando a bunda. <laughs> e, tipo, a Ramona é o tipo de pessoa que, mesmo você punindo ela, ela vai arrumar um jeito de gostar da punição. Hum. Então, você vai punir aí, a ferrou. pessoa e a pessoa tá, gostando, tá da gostando da punição. Então, aí a gente resolveu. É. Só manter o, relacionamento, é, é. manter o relacionamento <laughs> e continuar com o avulso. A gente brinca. É, avulso. a gente tem as nossas práticas tá. normalmente. A gente pratica bastante. As... Agora com bem mais frequência, na verdade. É, eu acho que o rótulo também restringiu é. muita coisa. A gente ficou muito tenso no, na questão do. Tem uma DS. É. Então eu ficava preocupada. Eu, eu tinha falando. as minhas vontades e ficava. <laughs> então, então nos eventos que vocês participam no avulso e tudo mais, vocês não fazem esse. esse é papel que chama, enfim, desce. Sim. É ou é, vocês fazem combina. só entre vocês. É, a gente combina algumas coisas porque quando a gente tá em algum evento, querendo ou não, como a gente é praticante, a gente acaba querendo praticar em alguma uhum. festa. Mas, por exemplo, se a Ramona quer praticar com alguém não tem a necessidade da pessoa chegar em mim e falar assim olha posso bater na bunda da Ramona ah, entendi. olha já pode falar direto É, comigo. já pode falar direto com ela e negociar quando é uma DS tinha que vir falar comigo ver se eu entendia se, entendi. podia, se entendi. não entendia tudo era negociado é, direto comigo agora como ela tá livre, tá porque, mais solta, É, tá mais solta. Negociei <laughs> diretamente com ela. Fora que agora a Ramona tá jogando muito mais com top. Isso também foi uma questão, por causa que ela era, ela se predomina top e eu comecei a gostar de ser top também. Então bati os dois. É, eu não, é não ia que... poder submeter ela e, e quando ela me submetia eu ficava hum. o <laughs> Não, tipo não tá eu vou essa brincadeira, eu quero você, eu quero estar tá aí. É. Aí e foi aí, uma como das questões. Eu não, não fico, e aí também não é, é o que a gente falava, né? Não é justo um privar o outro. Sim, a gente conversa muito sobre isso de questão de ficar priva, não. Então, é melhor entrar num acordo, foi o, o que foi decidido. É melhor, então, terminar a DS. Cara, mas isso é uma coisa muito bacana que vocês estão falando. É algo que a gente sempre fala é, no curso de casais que a gente faz, né? Para casais estão querendo começar no meio liberal, ou enfim, a comunicação é muito importante. É. Acho que independente do, do estilo, do, entendeu, monogâmico, não monogâmico, no, no fetiche, no meio liberal, a, a comunicação entre o casal é muito importante. Porque a gente percebe muitas vezes que as pessoas se privam, ficam sofrendo é, por situações que era só de repente conversar. Sim. Né? Chamar para bater um papinho, olha. Eu acho que aqui não tá legal, a gente poderia fazer assim e tudo mais, e a coisa se ajusta, né? Sim, hoje tá Muito bem legal melhor. isso que é. vocês fizeram. Ficou a gente, bem melhor. É, a gente teve uma época que a gente ficou tão preocupado em querer agradar o outro que a gente tava pecando em comunicação. Sim. E aí foi quando a gente teve o, a maior crise, eu acho, do nosso é. relacionamento e aí a gente sentou e falou assim olha, não tá dando, a gente não conversa mais, a gente não se comunica e a gente não é assim, aí foi que a gente sentou e conversou de novo realinhou e falou, tá, agora bateu, aí agora a gente tá conversando mais, a gente sempre prezou pela comunicação, então eu acho que isso ajuda muito como vocês se conheceram? no meio é. É, a, eu fui numa festa é. de uma amiga na mas... verdade, uma amiga minha já tinha me falado é, que tinha conhecido a Ramona. É, mas isso foi cilada pra mim. <laughs> no uma meio, cilada. Uma, porque quando, quando a gente ah, fala é. meio também, no o pessoal nosso... pode pensar no, no meio liberal não. ou não. Sim, meio PDCM. Meio PDCM, isso. Mas foi uma cilada. Eu fiquei sabendo tempos <laughs> depois que ela já estava pré-determinada a me conhecer. E eu fui. Sim, a Ramona não foi sem saber. De nada. nada. É, porque foi... O que que acontece? Eu sempre gostei de crossdresser. E aí eu tava com uma amiga conversando, ela tinha voltado de uma férias de Recife, foi pro Dominatrix. Aí ela falou assim, amiga, conheci uma crossdresser incrível, ela é a sua cara, você vai adorar ela, que não sei o quê. Eu falei assim, ah, legal, chama ela pra ir pro Dominatrix. Só que até então ela não tinha falado nada pra nada. Ramona. Não. Ela só chamou a Ramona pra ir pro Dominatrix. E aí eu cheguei, tipo, já na esperança de, tipo, pô, vou conhecer uma pessoa legal, não sei o quê... E a Amanda não sabia de nada. Não, eu só tava. Ela, a, era uma amiga em comum, ela me chamou, eu fui, Sim, beleza, Foi falei, inocente. Inocente, aí a gente conversou, não sei o quê. Aí eu acho que. Um eu tempo acabei depois, nos seus pés. É. Ah, ela acabou legal. fazendo pó em mim, no bar. E aí fui embora, tranquila. Aí passou um tempo, mandei mensagem pra, no Instagram da Ramona, a gente começou a conversar e até então a gente marcou pra fazer uma sessão, Sim. que é uhum. focada em prática. Mas a gente sabe? foi antes numa festa liberal no Dominatrix, ah, é, foi o nosso segundo encontro. Nosso segundo encontro, eu chamei uhum. ela pra sair comigo no Dominatrix uhum. de novo. Uhum. Aí ah, a gente foi numa festa liberal. É, foi uma, ah, uma festa liberal. Era o primeiro contato liberal com você, de vocês ou não? Hum, e vocês... É, sempre foram do meio fetista do BDSM ou Sim. também não não eu já uhum. tinha frequentado o meio liberal mas eu não tinha frequentado com a intenção do liberal eu fui fazer uma sessão entendi numa casa liberal uhum. acho que a Ramona já eu fui tinha ido já na far já já permeava esse meio tá okay. e eu mas gostava sempre, também mas uhum. sempre no, no papel ali no, no fetista e tudo mais sempre isso. trabalhando digamos assim isso eu tinha vontade, mas eu consegui o acesso com ela, com a Ramona. Então, Entendi. com o servindo em festas como um fetichista mas eu já tinha vontade de entrar no meio. Tá bom. Uhum. Deixa eu só pedir para você explicar o que é que cross, é crossdresser. Porque você comentou, tem gente que de repente não ouviu e não sabe exatamente eu o que é. Que eu acho que é mais fácil a Ramona, não. porque a Ramona é, é uma crossdresser, né? Então é uma pessoa... Uhum. Que, que se veste de mulher. Isso. Ela não se entende necessariamente como Isso. uma mulher, mas ela gosta de se vestir como uma mulher. Isso. Que tem duas denominações, a crossdresser uhum. e a cis. É. Uhum. E qual a diferença das duas? A cis é mais submissa. E além disso, muitas se elas são conhecidas por ter um pequenininho. É. Tá. Ah, entendi. Ela de... O dedo, dedinho, dedinho. Isso. Mindinho. E aí Isso. gosta bastante de humilhação Isso. também por causa disso. Entendi. Envolve já questões de, de práticas mesmo. Ah. E é bem bem menininha, menininha mesmo. E uma dúvida de repente posso estar viajando, né? Mas todo toda assim, se crossdresser é bi é uma regra ou não? Não, não tem nada não. a ver. Não. não nem toda a, a sexualidade é outra é coisa. é porque o que acontece tanto com a crossdresser quanto a Cici, é a vontade de se vestir como uma mulher às vezes é um cara hétero que só quer é. uma calcinha ele tem não ele deixa sente... não é o ele é não hétero. deixa de ser mas ele sente vontade de colocar uma calcinha de passar um batom ele sente a necessidade ele sente prazer naquilo isso, isso então é legal eu até perguntei porque é legal vocês estarem falando isso porque a gente teve na casa Z um tempinho atrás, um casal, que é fetichista também, que a gente conhece, que eles falaram bastante coisa sobre fetiche. E uma coisa muito interessante que ela falou lá é que o, o prazer da pessoa está naquele fetiche exatamente. Não, não precisa ir para um ato sexual ou algo nesse sentido, é, né? É. Uma coisa interessante de que você comentou é exatamente isso. As pessoas acham que BDSM precisa de sexo. sexo é. Não precisa de sexo, porque hum. o prazer que a gente sente é na prática. Pode sim levar, levar ao, ao sexo, céu. mas não é algo necessário. A gente sente prazer, por exemplo, em sessões de apenas realizar as práticas, terminou as práticas, faz o aftercare, que é os cuidados pós-a prática e acabou. Tranquilo. Se tiver necessidade, se a pessoa as duas concordarem, sim, rola um sexo, tranquilo. Mas não tem essa necessidade. É, não é não é a regra, não é isso que, que isso. rege, digamos assim, a, isso. O, o tesão, né? Vamos isso. falar assim. Porque é... você tem outros prazeres. É, sim. é, é bem, di bem diferente do ato sexual. Tem, então, aquilo às vezes te completa. Isso. Bacana, bacana. O... Qual é a diferença da Ramona? o Rafael Sim. ela fala melhor, ela fala ah. melhor. Ela... mas tem, tem uma diferença Tem, tem, só, tem. só complementando é, pessoal, eu fiz essa pergunta porque a Ramona chegou como o Rafael aqui no estúdio, foi muito legal e aí de repente se transformou em Ramona então são dois personagens você consegue separar isso completamente ou eles se misturam tudo aí dentro de você não, sepa daí eles são bem separados. Os dois se dão bem. Isso, eles, eles se dão bem. Conversam até entre si. É. Não tem, não tem muita Bom, dr entre os dois. Entre não, si. eles são bem <risos> tranquilos. <risos> que espaço, Ela, ela, não, ela é. sofre com os dois. Eu sofro demais porque, por exemplo, na questão de diferença, o Rafael ele é muito, muito tranquilo, muito calmo. A Ramona, ela é agitada. Se você conversar. Ó, oh, por exemplo, você vai estar com... tá conversando com a Ramona aqui agora. Quando eu terminar o podcast e você conversar com o Rafael, você vai perceber que até a forma de falar é diferente. É tipo, mais tranquila, mais em. Eu, eu vejo o olho uhum. deles mudar de cor. Quando tá, tipo, só ele, eu vejo o olho dele mais acinzentado. Quando tá a Ramona, eu vejo um, um verde mais brilhoso. A forma que ela gesticula para mim é diferente. É, quando a gente sai, a Ramona ama foto. Ele é. já não gosta. Não, é muito Rafael difícil. a não gente Não tem ter nenhuma foto. rede social. O Rafael não veria no ponto Z. Não. não. De jeito nenhum. <laughs> não. Então, teve uma questão essa semana. <laughs> uh. Ela tinha um ensaio de fotos. É. Aí ela não ia poder ir. Era bem específico. A pessoa tinha um, um projeto tal. Era um nu. Ela não queria nem um acessório. Aí ela me ofereceu. Aí eu falei isso. A Ramona vai. Aí não concordaram por causa da máscara. Porque ele ainda não é uma acessório. É, Aí ela falou, entendi. então vai o Rafael. Eu falei, mano, não, eu Ai, não... Aí mas... ferrou. O Rafael é tímido. Não, não, não tinha... <laughs> eu não ia usar aquelas fotos pra nada. <laughs> eu sou a família. A gente tem... Po... Ah, ah, não, eu digo que a gente tem... Tá evoluindo. Que agora eu tenho fotos <laughs> mas é com ela, ele. É do... é. Mas se você pega assim o celular, o Rafael não tem foto dele. Não existe foto do Rafael, é muito difícil. Agora é agora eu tenho porque eu sou chata. <laughs> eu, eu coloco o roupa, falo, amor, vai, senta aí que eu vou tirar que tá bonita a foto aí. <laughs> e, voce, e você, você tem essa a Spice é uma coisa? Não, você tem as dois? Não. Não, eu acho que é a Ramona, mas conta, mas você... conta pra gente. Não, a a, a, Elaine, a Spice são, a, são bem parecidas. Ah. É, tranquilo. A, as duas são. É, é que eu me sinto mais Isso. segura com a Spice. Eu gosto Entendi. de ser a Spice. No entanto, que eu falo que agora que eu estou conseguindo, de fato, transformar na Spice no que eu queria. Isso. Porque, a princípio, quando eu, quando eu comecei no meio, era só um nickname. Eu falei, ai, ah, preciso de um nickname, vou criar um nick. E depois que eu fui entrando no meio, fui conhecendo, fui me entendendo como, como pessoa do meio, eu falei: eu quero a minha personalidade. Então, a minha personalidade é mostrar que eu sou toda fofinha, toda fofinha, mas por mas trás é um disso cão. existe uma sádica, uma pessoa é. estressada. O chicote sabe? estrala, né? É. <laughs> e aí eu falei: ah, e o que, que eu posso fazer para representar isso? Aí eu pensei no Candy. Candy é docinho, é fofinho. Então eu falei, ah, cor de cabelos é diferente. E aí legal. eu me apaixonei por peruca. E aí agora que eu tô conseguindo trazer as perucas para a Spice. Então... É, as perucas são maravilhosas, né? Sim. Elas dão um poder pra gente muito legal. De transformação, <laughs> de ser outras pessoas. Sim, eu gosto muito disso. E eu acho que... Como Elaine, eu sou muito retraída. Eu sou muito tímida. Não tanto quanto não. o Rafael. É, ela é bem mais... Mas eu sinto que quando eu tô com a Spice, eu tô protegida. Então... então, tipo, se a gente encontrar o Rafael e a Elaine na rua, ninguém vai saber quem é. Não. O meu sabe. <laughs> a Ramona, é. não. Porque o meu até então, ninguém eu comecei... Faz ideia. Eu comecei a usar as perucas agora. Há o quê? Dois meses. Isso. Que eu consegui, de fato, já encontrar uma peruca que eu falei assim, ai, ah, gostei. Mas Vou a começar. peruca você só usa quando é a Spice? Quando a Elaine também ou não? Não, quando a Elaine não usa peruca. Então isso é interessante, isso porque assim <laughs> é, a a Marina um tempo atrás ela começou a experimentar várias perucas e do mais, e ela curtiu e às vezes a gente ia para balada, né, para hot bar, por exemplo, ela colocava uma peruca. Ela, na época ela tinha um cabelo loiro comprido, e ela ia com a peruca Chanel azul, mas o bem escuro tal, bem, enfim. A gente ia lá pra balada tal. E aí o pessoal falou, oh, ó, Márcio, tudo bem? Eu vou tudo bem. Ah, a Marina não veio hoje? Falou, tá aqui, ó. Onde? Aqui. <laughs> então, assim, muda. muda. Assim, muda com muito a questão do, do cabelo, né? Sim, é. É engraçado que eu comecei, como eu falei, faz pouco tempo que eu consegui, de fato, colocar a peruca na Spice. Então a gente foi para pra última Let's Play, que o tema era playground. E eu falei, ah, vou aproveitar minha peruca e vou de boneca, que foi esse look, que a intenção era ser uma boneca, já que era playground. E aí, todo mundo chegava e ninguém falava comigo. É, é, e então... eu falei, ué, mas todo mundo geralmente me cumprimenta, que não sei o que. Aí as pessoas, nossa, eu não te reconheci. Eu falei, gente, mas é só no vírus. Mas... <laughs> e muda completamente. E muda. Muda. E muda. Eu acredito que muda, inclusive, os olhos, como você fala. Porque a gente acaba é, expressando, né? Colocando muita coisa para fora do hum. nosso corpo no próprio olhar. né? Então, isso faz diferença, assim. É muito interessante tudo isso. E como é que foi pra, agora essa... essa... Essa mistura, gente, estou com uma dificuldade de lembrar das coisas. <laughs> ah! Mas, enfim, essa mistura entre o BDSM e o liberal na vida de vocês, como é que isso funciona aí? Para mim, tá tranquilo. A gente tem algumas questões, mas eu sempre quis entrar no meio liberal, sempre era uma vontade. Eu vejo. Como o Rafael, o Rafael é bem mais retraído. A Ramona já até o BDSM foi tudo mais fácil para ela, foi tudo fácil. O Rafael teve muita resistência. O, o meio BDSM eu já tentava entrar muito tempo como o Rafael, mas não conseguia. A Ramona e o meio liberal veio normalmente assim, foi foi fluindo. É que assim a gente queria, a gente já gostava, já tinha Isso. interesse no meio liberal. E aí a gente já tinha interesse e falou assim, por que não? Isso. Aí a gente começou a ir pra Let's Play que era numa casa liberal. liberal, aí a gente falou: legal, bacana, vamos tentar ir em outros lugares. E aí a gente tenta estar em todo lugar. Então não é só no meio liberal, a gente quer estar no meio gay, Sim. a gente quer estar tá em tudo, sabe? Mostrar, é, mostrar fetichista. que o fetiche pode estar tá em todo lugar, lugar e que a gente pode estar tá em todo lugar. Mas eu tenho uma pergunta. É Como Ramona e Spice? Ou como Rafael e Elaine também? Nesses eventos no meio liberal e tudo mais? A primeira vez que a gente foi, foi numa casa de swing foi como Rafael e Elaine. Isso. Ah, tá bom. Foi. Tinha um pouquinho da Ramona, tinha calma. É. É, é, tinha calma. Porque eu já ia perguntar se o Rafael e Elaine são monogâmicos <laughs> e Ramona e Spice são não monogâmicos. Não, mas entendi. É... A gente que legal, é... que legal. A gente tem um relacionamento tá aberto, aberto, pra assim dizer. A gente não se considera hum. não monogâmico ainda. Eu, eu tá. me considerava erradamente não monogâmico. Até conheci. Ela, é, nossa. <laughs> é, ele disse que a gente sofreu, ele sofreu uma cilada quando me conheceu, mas eu sofri uma cilada eu conheci por quê? a Ramona. Revelações, revelações. É, revelações. porque a Ramona, ela se dizia liberal, sim. se dizia aberta, se dizia É, então, todo mundo acha a Ramona é liberal. É. Ramona... Não, sim, em certo ponto sim, eu sou muito liberal. Mas não é tão fácil ser liberal, assim, a gente tem muitas questões. Ah, a gente sim, é. muitas que questões. Não é tão fácil ser liberal. Quais são as questões mais complicadas que vocês vivem tanto no meio quanto no outro? Ciúmes. Ciúmes ciúmes é o que mais pega. Então, e os ciúmes é diferente? É, diferente. <laughs> Porque eu tenho muitos ciúmes da Ramona praticando com outras pessoas. Uhum. E, e eu ela... tenho ciúmes do meio liberal. Do, li... do liberal. Eu, quando a gente tá numa casa de swing, pra mim, eu tô, tipo, tranquila, numa boa. A gente vai, curte o rolê. E ela fica morrendo, no entanto, que a primeira vez que a gente foi na casa de swing, a gente... Uma briga. Não, Teve não uma foi, uma é, foi uma briga, briga. É mas foi um de desentendimento grande. grande. Por causa Entendi. de ciúmes. Isso. Mas é, você não meio liberal, você se relaciona com mulher também? Sim, somos ambos. E o teu ciúme nesse sentido, é independente se ela tá com um homem, com a mulher. No... Sim. Tá. Eu sinto um pouquinho. Sim. Melhorou bastante agora. Dela em relação com outro problema Agora melhorou bastante. Pessoa, tá? Melho... Muito, melhorou muito. o que, que você pensa? Você ah, fica, que raiva, ela tá fazendo aquilo com ele, faz comigo. Não, não, <laughs> tá graças perfeito. a Deus, isso não. <laughs> não. É aquela é só uma dor do no de perder. peito que você vai perdendo o um ar. No se... é, é a bobeira, o medo de perder. E, e as nossas próprias inseguranças. Uhum. Inseguranças que eu tenho. Acho que então, insegurança é o é. que mais complica em tudo. É. Porque é. é o que eu falo pra ela, do mesmo jeito que ela sente da forma liberal, eu é. tô do lado do BDSM. E, e eu não acho nada. BDSM. Eu acho uma prática pra mim, uma pessoa chegar me bater, uma pessoa. Então, pra ela é, é muito É, eu seja. Você já quer bater na pessoa porque que tá batendo posso? nele, né? Eu fico assim, <laughs> ó. Ai, ela tá fazendo pó de outra pessoa, <laughs> me segurando. Mas a gente está aprendendo a lidar com as inseguranças e, e, de novo, né? Conversar, eu acho que é o que mais ajuda, porque. É uma técnica que vocês estão usando para conseguir lidar com esses sentimentos todos. Conversa, bastante conversa, Conversa. É. Independente de tudo. Isso. Por exemplo, o nosso combinado é se, se surgir a insegurança, já fala, logo. Já fala de vez. Porque. Independente do lugar. Tá Isso. Lá, Independente lugar, do lugar. É importante. A gente sai, vai para um lugar mais afastado e tenta conversar, conversar e tenta já resolver na hora. Isso, não por, deixar. É, porque o que, que acontece? Da primeira vez, quando a gente foi pra casa de swing, ela ficou incomodada. Guardou, guardou, guardei, isso. E a gente continuou. Isso. E ela continuou se guardando aquilo para ela. E aí chegou um ponto que ela já tava de cara fechada, eu super curtindo o rolê. <laughs> e ela lá, putaça da vida, e não falou mais comigo. E aí surgiu aquele climão de tipo, tava o tudo bem. É. E. Aí o nosso combinado agora é já a partir fala, do momento ó. que incomodou, fala. já chega e fala. Que aí a gente para, senta e tenta resolver ou, ou vai para casa, hum. conversa só os dois. Mas graças a Deus ainda não chegou a isso. É. A gente tá conseguindo lidar bem, lidar muito bem com isso. É e... por isso que vocês acham, vocês dizem que Ramona falou que não é não não é não monogâmica por causa isso. desses sentimentos. É, eu achava que eu era. Tá. Eu passei também muito tempo sozinha. Do meu último relacionamento grande, eu passei 13 anos sozinha. Então, eu me relacionei com muitas pessoas e. Nunca senti nada. Né? Aí eu achei todo tipo. Aí até Aí complicou. Aí começou os sentimentos. Então, aí eu tô aprendendo a lidar com isso. Agora eu tô entendendo que. Não ter esse ar de possessividade, de ficar confio muito nela então a, a conversa é muito importante que dá esse ar de confiança é ela falando comigo sempre melhorou muito, muito é, até muito. algumas práticas que a gente queria fazer também depois é. a gente começou a conversar tipo então tem uma legal então é, que é uma... e tem a questão do, do machismo também por mais que a Ramona seja feminina tem um cara aqui embaixo Sim. E, e a questão do mundo ser machista. Cultural, né? Já... Né? A gente tem uma prática... Que, ó, então... Eu, eu gostava muito dessa prática. É uma das práticas que mais é procurada no Brasil. O coach. O coach. Eu gostava. Só que não tinha coragem de falar para ela. Tá. E ficava nessa. Não, não vou falar, não vou falar. E ficava... Consumindo na internet e não falava pra ela. E ela gosta. E ela faz o cuncum comigo. Então aí eu ficava nessa dúvida. Cara... Eu, ela gosta de fazer comigo e eu gosto e não falo para ela. Aí a gente chegou, conversou e hoje a gente tá praticando. E eu tô adorando. A gente fez uma dinâmica um dia que eu quase morri. Que legal, que legal. Explica pro pessoal o que é que é o Coco. É o corno. Entendi. Co eu gosto que chamem de corno mesmo, não corninha, não. Corno pode chamar de corno mesmo, que é mais gostoso. Então, esse é o corno. Entendi. Ela sai. A gente tem, tem várias práticas, né? Ou eu ver ou eu só ficar sabendo. Uhum. Eu gosto de, de mandar todas. Mandar foto quando uhum. eu tô com outra pessoa. Eu gosto de todas. Eu amo, eu é. adoro. Bacana. Mas, Bacana. Era uma coisa é, machista. Isso, porque. Por que você acha? Desculpa, oh. Spai, é que ele terminou ali falando no machista. No é. machista. Por que, que você acha que era machista? Um xingamento, vai xingar uma pessoa ou seu corno. Aí você pega aquilo pra você. Ah, é um xingamento. O emprego do Rafael. Hum. Apesar da Ramona ser. Livre, o emprego do Rafael é um emprego machista. Então eu percebi também nessa conversa nossa que o meu ambiente fora estava me contaminando. Ah. Então eu tinha. na onde eu trabalhava, oh, é o xingamento, ou oh, seu corno, ou oh, seu não sei o que, é um corno, não sei o que. Ah. Então aí isso vai te pegando, vai te pegando. Aí eu, eu tive que trabalhar isso na cabeça, não, não é assim, vai trabalhando, trabalhando, eu gosto disso. É. Aí foi até que eu tô... Ado... Então, e eu tô vivendo o... umas experiências ótimas. E me privando disso. Eu tava me privando disso por besteira. Tá, Entendi. opinião dos outros, Isso. né? É. No Isso. No entanto, que, é uma... que quando teve uma festa que a gente foi chamada pra... De pra... de uma festa liberal. Isso. E o tema era Kukold. E aí eu já falei, olha, a Ramona não gosta de Kukold. Você tem certeza que você quer que a gente vá? Porque nesse tempo a Ramona não podia nem é. falar em Cucô, De que ela não, não gosto, não quero. E eu falei: não, tá bom, a gente não faz. E aí quando ela se libertou disso, eu falei assim: nossa, que, que alívio. É. Que bom, hein? E deixa eu te perguntar: Spice, você falou do, do ciúme no BDSM. Existe alguma prática que te gera mais ciúmes? Ou qualquer uma? do Ramon, Da Ramona com outras pessoas. Tem, o Pod. Ah, o Pod. O podo, podolatria pra mim me pega muito. Qualquer vertente do Pod. Trampling, adoração. Eu fico muito possessa. O Spanking eu tô conseguindo lidar melhor. Tô lidando bem melhor. Mas o Pod ainda me pega muito. Explica <laughs> esses três que você falou pra mim: o Spanking, spanking. Podo e Adoração ou é. Trampling. Trampling. A podo é beijar os pés, lamber. O fetiche pelos é, o fetiche pés, pelos é isso? Pés. Tá. O trampling é uma vertente do podo que é você pisar na pessoa, fazer de tapete, pisar, pular. Então, esse é o trampling. E o spanking é o famoso impact play que o impact play ele envolve toda a prática de bater na pessoa. Então desde que com a mão, chinelo, flogger, qualquer coisa de bater é o spanking. Aí esse eu já consigo lidar melhor. <laughs> Mas, Mas o podo não. O, po o Podo. É porque te pega. o podo. O que que acontece? Foi a primeira prática que a gente fez. E a Ramona sempre me falava: "Vai, ah, eu não gosto de podo, não gosto, não gosto. Eu faço porque é o seu pé. Eu faço porque é o seu pé. E aí vê ela fazendo com outra pessoa." Eu fico, filha da mãe Não falou que não gostava não de gostava. podo O que você tá fazendo no pé de outra pessoa? Não, isso, isso é verdade <laughs> Em sua defesa eu, eu fazia podo antes, eu fiz muito conteúdo de podo Só que pra mim era indiferente assim, Nem gostava, nem odiava Fazia Confesso, quando eu cheguei nos pés dela Eu gostei Foi diferente, foi um sentimento Sim. Aí eu gostei mas ela me despertou agora abriu um pouquinho assim eu começo a ver um pé hum, olha assim, que pezinho interessante que dá, que dá. <laughs> aí, ai que legal mas é, é bacana porque muita coisa que a gente é, praticou e aí ela pegou gosto eu gosto Sim. disso de, tipo, de saber que pelo menos o tramp foi é, a, a, o a Trump. primeira vez foi com ela eu não era outra prática que eu olhava assim não é para mim, né? Tipo Sim. assim, e aí você gostou. Não, não achava nada, assim, não vou sentir nada. Aí quando ela fez em mim, gostei muito. Uhum. Muito. Já que o Márcio tocou no negócio, não é para mim, existe alguma prática que vocês não fazem? Sim. Existe. Sim. São poucas, mas existe. Isso. Por exemplo, escate é escate, é, chuva uhum. romana. Isso. Ixi, vai, fala e vai explicando. Vai explicando tá. Por favor. Escate uh, é vontade de defecação. tá uh, Então, desejo por comer, então, brincar. É brincar e tá essas pra, esse tipo de coisa. A chuva romana é por vômito. Isso. Então, também não rola pra mim. E eu tinha um, um, um pezinho assim com needle play, que é com agulhas mas está me despertando muito interesse em fazer, não de receber. Isso, eu também tinha esse esse limite, mas eu tirei. Eu quero, eu não experimentei ainda, mas eu quero experimentar. Está com Recebendo ou fazendo. Recebendo. Recebendo, tá. É, aí a gente tá com planos de, de uma amiga nossa ensinar a, a prática. Porque, querendo ou não, é uma é, prática bem mais arriscada. Bem é, tem que saber onde É, põe as exata saber exatamente como fazer essa prática. Como que funciona? Isso é tipo uma acupuntura? Não tem nada a ver? Ah, os eu acho que, que vai colocar ela não vai enfiar ela vai colocar assim ah ela tra ela Abaixo só da é. pele. Isso. ela dá pele. aquela eu acho entendi. que passa não passa muito isso entendi e... porque ainda tem uma que eu quero fazer que é colocar ela coloca toda uma fita e, e, vai e puxa puxando. de assim. Entendi. É. E falando agora, eu lembrei de práticas com sangue que também eu é, não faço. Também ó. não faz é, Assim, tirar sangue tirar de sangue. mim, tudo tranquilo. Mas <laughs> faz de conta, tirar o sangue pra brincar aí eu não, uhum. não gosto. É, essas práticas que vocês estão falando, né? É, algumas né, tem a questão da dor. Né, que é uma das, das, das siglas do BDSM tem a ver com essa questão da dor também, é certo? Do masoquismo. Isso. É, masoquismo. E aí, é, vocês... Algumas práticas com dor vocês até fazem. Sim, sim eu gosto. Fazemos bastante. Gosto. O spam é, é dor. É, é, mas é que assim, uma das coisas até que eu li né, sobre vocês é essa questão de desmistificar a ideia de que tudo que tá no universo fetichista envolve sim, dor. Sim. É, não, porque é a primeira muita. coisa que as pessoas pensam, né? E aí já faz assim: ah, não quero nem saber disso. Isso. E não necessariamente. Não. Né? Não. Uma coisa que a gente. E, e, mas eu, assim, não é, eu não sinto dor. Não. Tá. Até aquecer tudo, vai doer um pouquinho, mas não é aquela coisa absurda. Dor. Se, se doer para mim, eu vou, eu vou pedir pra parar. Sim. Vai me causando um. um não sei é um prazer, um tesão, é. né, digamos assim? É que tem gente que tem mais resistência à dor, Entendi. então não, não se torna dor, se torna Entendi. prazeroso. Entendi. Mas fugindo dessa questão de, de dor mesmo, a gente joga muito com o sensorial. Isso. O sensorial, ele é o quê? Você fazer práticas que mexem com os seus sentidos. Então, só de você vendar uma pessoa e você brincar com os sentidos dela, por exemplo, ela tá vendada, você passar uma pena nela. Fazer um jogo de wax play que todo mundo acha que, tipo, realmente pode queimar. Mas a gente tem velas específicas Sim. que ela pode só, tipo, dar uma queimaçãozinha bem leve. Só um, um, um aquecimento uhum. na pele. Uhum. Ou jogos com gelo, sabe? O tem, Fireplay. É, tem o Fireplay, que é o jogo do medo. Uhum. Que você não precisa necessariamente propor uma dor na pessoa. Isso. Você vai, vai fazer o um jogo psicológico nela para você achar Entendi. que ela vai sentir algum tipo de dor. A gente fez uma sessão recentemente que a Ramona, só de imaginar que ela ia ser marcada, é que é um apoio, é, um ela limite. tremia. É o limite. um limite ri, é, rígido, eu não gosto, não quero. Uma... É aquilo, se eu sofrer marcas, tudo bem, mas uma marca permanente que a pessoa vai fazer porque quer. Não. Então, tipo, tem muito essa questão de, tipo, às vezes é um sensorial, às vezes pode ser um, um jogo de, por exemplo, de é, roleplay. Isso. Uhum. Muitas pessoas fazem roleplay, que é, é encenar algo uhum. o colegial, uhum. a professora. Isso é um roleplay. Isso. E isso entra já em uma das vertentes que não envolve dor. É uma encenação ótimo. que você tá fazendo. É. E é, é ótimo. O Cucode é uma Cucode. encenação. É. Uhum. Então, é, é muito além disso. Tem muita coisa. É isso porque a gente falou algumas é. só, mas tem Pô, muitas pet outras. Pet Play, pet que é play. você é mesmo, né? estar é, como um cachorro, você vai adestrar a pessoa para ela agir como um cachorro. Uhum. Então, além de você é, encenar, você vai se adestrar, regredir e ficar como realmente um pet. Isso. Então você vai aprender a latir, porque as pessoas esquecem também que um cachorro ele não vai já nascer cachorrão, ele é um filhote. Uhum. Então isso. você vai adestrar ele, ele uhum. vai aprender a latir, vai aprender a usar o, pote, o, o local de fezes dele. Tem tudo isso, sabe? Uhum. É muito além de uhum. dor. Foi do, do, do pet que você ganhou um prêmio? Eu estava vendo no seu Instagram. Teve duas sim. coisas que me chamaram a atenção. Teve um prêmio que você ganhou, que eu não estou me lembrando agora qual foi. Ah, deve ter sido do o... ano passado. Isso, é submisso do... Submisso do, do, do ano. ano, isso. Isso, então, no projeto do Shuri. Um pet. E recente do Mr. Fetish. Fe isso. É, Mr. Fetish Brasil. Isso. isso. Eu cheguei à semifinal. Como é que é esse concurso? Não sei nem se é um concurso, né? Sim, Enfim, sim. É. É. É procurar um representante para o fetiche no Brasil. Tá. Estamos procurando um representante uhum. que leve o, o, o fetiche, o PDSM, uhum. que represente. Que, tá. more, que, que a gente quer quebrar essa bolha. Uhum. Mostra, exatamente isso mostrar que não é só dor. Uhum. Então o concurso estava procurando uma pessoa que representasse. É. Tá, está procurando está uma procurando pessoa, pessoa que representasse. Ah, tá terminou. Terminou. É, vai ter não. a final dia 9. Uhum. De dezembro. Ah, que legal. Você tá torcendo pra quem? Eu vou colocar na fogueira. Não é. Não, é, nosso, é, nosso voto é muito claro. Eu, preto, né? eu, eu, eu já achava desde o começo ele o favorito. Uhum. Ele é o que representa melhor. Isso não, não tem dúvida. É o cara que representa melhor o fetiche. Uhum. Então eu tô torcendo pro preto. Ótimo. Sim. Que, legal, que é, legal. É que a intenção do, do concurso é trazer as pessoas, porque tem Isso. muita gente que tem curiosidade, mas. Pela questão de achar que é só dor, não falar e não é para mim. Uhum. Então, a intenção de, do representante, que quem ganhar é realmente isso: mostrar o fetiche, levar para outros lugares, é, é, cuidar da comunidade, que querendo, é. querendo ou não, as pessoas acham que a gente vive all time montada assim, é. Né, é. sabe? <laughs> e é um estilo de vida caro? Porque assim, envolve roupa, acessórios, né? E tem muitas pessoas que não gostam de ficar repetindo muito, muita roupa, muito acessório. <laughs> e aí acaba gastando bem com isso também, né? Eu não é? entrei nessa a de não repetir roupa e eu tô sofrendo. É, é porque, por exemplo, latex não é algo é. que a gente encontra aqui. A Ramona, ela tem que procurar bastante. Agora tá tendo alguns isso. fornecedores aqui. O Goma, eu tô com a do Goma. A do latex é muito boa. Muito boa a máscara. Os materiais dela é muito bom. O do Goma também é muito bom. Tem a feitiço Não aconselho. Eu sofri <laughs> muito. Eu não, eu não vou... Eu, eu sofri muito com as máscaras deles e com o material deles. Mas tá. Goma e do Latex são muito bons Zé Ze, Pilates também é. é muito boa. Então, mas, por exemplo, o Latex é muito caro. Caro, isso. O vinil é... É caro também, só que a gente encontra aqui, por exemplo. Uhum. E ele é mais acessível em comparação ao latex. Mas o fetiche é caro. Porque Sim. acessório de qualidade boa. Porque, por exemplo, a gente que é praticante não tem como ir numa sexy shop e Isso. comprar. Porque aquilo, pra gente, não faz sentido. É. Uhum. Então, material, coisas de qualidade mesmo. É caro, vela pra lá, querendo ou não. É um investimento muito grande. Roupa. E quem tá gastando mais com roupa e acessório? A Ramona, a Ramona ou Spice. A Ramona, a Ramona gastou. Só pelo look mais. E essa máscara, você comentou no começo, que é nova, né? Sim. Ela tá ainda apertando um pouco, tá né? Muito. Muito. A tela lá, se já tá complicado. Não, não, tá gostoso. Não, nosso podcast tem só 10 horas, fica tranquilo. <laughs> é. Ficar com essa máscara. Não, é brincadeira. Não, mas ela fica bastante tempo. Fico, não, eu fico bastante tempo com ela. É um apertado, fico. mas não é um apertado insuportável. Isso. Eu, A Ramona me deu uma de aniversário. E aí eu coloquei, eu falei assim, mano, deve ser horrível. Mas é um, é um, é um apertado que você fica assim, tipo, ai, que gostoso, sabe? Ah, você vai acostumando, né? Não, mas... você não. Ó, aqui eu não. Tá, eu tô sentindo ela apertada, mas assim, você não... As pessoas perguntam do calor e, e como você... Se você tá sentindo ela na pele. Não. Parece que é minha pele mesmo. É. Entendi. O latex, ele se adere assim, que parece que é a pele. Sim, eu vou tirar aqui, eu vou estar tá molhado de suor. Mas é bem tranquilo, eu não fico sentindo calor. Ela tá bem gostosinha na pele. É tranquilo. E qual o tempo máximo que você já ficou, precisou ficar... Com uma máscara? Mo, não, uma ramona toda montada Aí. e tudo mais. Umas 5 horas. 5 horas. Oh, normalmente que dura uma festa. Entendi. Já fiquei um período assim de... É, agora eu tô fazendo muito isso, né? É. Quatro, cinco eventos seguidos assim. Não assim. Não no mesmo dia, um né? Faço um evento, paro, faço outro, paro, faço outro. É, né? Seguido. Vocês estão mas... fazendo bastante eventos nessa né? Vocês falavam, Vão bastante festas, tem bastante coisa para fazer? Eu gosto. É, e quando é, vocês fazem, é tudo um profissionalmente ou vocês vão porque vocês gostam? Nem tudo. A Ramona é, faz tudo. mais coisas profissionalmente. Eu faço mais porque eu gosto, mas eu sempre sempre tento estar com a Ramona. Eu gosto de estar tá sempre apoiando ela, então eu acho importante estar tá junto com ela. Então às vezes ela tá trabalhando e eu tô lá tipo esperando, sabe? Então a Ramona faz mais profissionalmente. Uhum. E agora a gente tá, tá surgindo algumas coisas pros dois. Pra Sim. fazer cena com os dois. E aí a gente vai tentando encaixar. Mas a gente vai pra muita festa porque a gente quer, porque é. a gente gosta. E a Ramona gosta muito demais. <risos> <risos> ah, mas... Sério, ficou. <laughs> ah, isso é um problema, gente. Não, mas a Ramona é demais. Olha, eu sou mais nova que a Ramona, mas nossa, ela tem um pique assim, ó, de 10 a 0 no meu. Nossa. Precisa, precisa ter pique é, né? né precisa ter esse pique qual festa vocês têm gostado mais ultimamente desde que vocês foram vai nesse ano vamos a le let's, let's play let's play como é que funciona essa festa a let's está muito boa muito... <laughs> ela é uma está sendo uma revolução assim uh. porque ela está tentando unir um os dois meios né o um meio liberal e o um meio fetichista, o bdsm uhum. apresentando que nem tem os players você vai ter pessoas que sabem o que estão fazendo. Se você quer chegar e praticar, você vai chegar lá e vai ter uma prática. A pessoa vai fazer com você, com todo cuidado. Vai te mostrar, vai te acolher. Gosto muito do Taletes por causa disso. O acolhimento que tem com as pessoas. De, de mostrar isso, que não é só dor. Vem aqui, eu vou te mostrar a prática direitinho, o que, que acontece. Pessoas sa fazendo, sabendo o que estão fazendo. Uhum. Passando conhecimento, isso. né? E é Legal. só isso, mas a Laila ela tenta incluir todo mundo. Isso. Eu acho que isso que é o mais importante, sabe? Ela tem, se você vai numa, em casas liberais, você não vê pessoas trans, você uhum. não vê pessoas não binárias. Até pode ser que veja, mas não tem elas não se sentem seguras uhum. para ir. Então eu gosto da Let's Play porque ela traz muito isso: de sim, todas são bem-vindos, sabe? É, então, além de tudo isso, tem valores diferentes para eles. Nossa. E eu acho que quando o, o melhor feedback de quando a gente tá lá é as pessoas falarem que se sentem realmente acolhidas. Então, isso é muito gostoso. E a gente, como player, quando a gente tá lá, a gente também tenta passar isso pra todo mundo, sabe? Tipo, olha, vem aqui, você tem dúvida, vamos sentar, vamos isso. conversar. E não só isso, mas uma coisa que a gente recebe muito dentro da festa é as pessoas chegarem a gente falar assim: nossa, a gente gostou muito de conversar com vocês, porque vocês se deixar pegam um banquinho e senta com a gente, fica conversando o rolê inteiro, sabe? Tipo, eu acho que as pessoas têm medo de chegar e conversar. Sim, sim. E a gente tá sempre tão aberto isso. que aí a gente fica lá, tipo, sentado conversando com as pessoas. Não, eu acho importante falar isso mesmo, porque existe, sim, esse medo. E às vezes não é nem só um medo de, poxa. Já vão querer fazer alguma coisa comigo, né? É. Porque é o que a gente sente no liberal também. Ah, você é liberal, já vai querer atrasar uhum. comigo. E não é por aí, <laughs> não né? É, não calma, não gente, é. calma, devagar. É. Mas eu acho até que as pessoas têm curiosidade e não sabem como chegar em vocês, né? Sim. Como se referir, como falar. Chama ele, chama ela, chama ele. É, como, é que, como é que funciona isso? Vocês podem explicar um pouco mais dessa, desse movimento? De uma pessoa que é totalmente fora dos dois universos. Como ela pode chegar para vocês e ser respeitosa? Eu acho que tudo é pergunta. É, como perguntar. eu te chamo? Isso. Simples. O que você prefere se eu, que eu te, Como você prefere que eu te chame? Tipo, Isso. você não vai ofender a pessoa, ela vai se sentir feliz é. em você perguntar, se preocupar em saber como que você chama ela, sabe? Uhum. Ninguém é obrigado a saber. Eu tenho muitas coisas diferentes, então ninguém é obrigado a saber, tem que perguntar. Uhum. É. E uma coisa legal da Let's, que agora eles colam, tipo, um adesivo. Tipo, se você quer ser chamado de ela, você pode pegar um adesivo escrito ela, uhum. ou Elo, sabe? Uhum. Tipo, Entendi. é muito bacana isso. Que aí também evita de você, por exemplo, você perguntou. Você não vai conseguir lembrar, às vezes, porque é novo, é. você não tem o costume de usar Elo. Então, você vê ali o que tá escrito é muito mais fácil. Mas, acima de tudo, é perguntar, sabe? Não é ofensivo você é. perguntar. É, eu acho também que a, a atitude, tipo, um pouquinho antes da gente começar o podcast, né? Eu te perguntei, né? Isso. Falou, me fala o que você prefere, né? No feminino, no masculino, enfim. Sim. Você falou, não, o que você chamar, eu, eu não eu me sinto bem, não tenho problema. Eu acho que faz parte também, de repente, a pessoa entender que pode, mesmo que ela prefira que seja chamada no feminino, como ela, por exemplo, de vez em quando pode vir alguma coisa diferente, né, que ela explica não. Pode até explicar, ela né? falou, oh, eu prefiro que você me chame no feminino, né? Às vezes a pessoa não, não sabe quem tá ali, né? Como a é. Marina falou, não conhece o movimento e tudo mais, às vezes tá meio perdido e pode dar um deslize, né? Sim. E eu acho que a informação, a pergunta, ou de repente fala, não, me chama assim que eu prefiro, acho que é muito legal mesmo. Comigo é tranquilo. Eu, eu não tenho. Eu tô... fico no, nos dois lados. Então, você pode me chamar de ela, de ele tanto faz como eu eu, eu eu assim como a pessoa me vê tá. se você me vê como ele uhum. bom se você me vê como ela tranquilo também não é. tem problema nenhum e eu uhum. acho que é mais fácil também para gente que é, é o que a gente fala como a gente está sempre muito cercada de pessoas que utilizam o elo é muito mais fácil para gente e a gente entende que às vezes para quem não tá nesse, nesse meio, não tem direto contato. Hum. É complicado de realmente você entender, mas também é, é da pessoa querer também aprender. E aprendendo, porque é um movimento né? movimento que é. tá muito forte. Sim. E a, a, a gente evolui. Então, eu acho errado as pessoas que não aceitam, hum. que independente usa o pronome. Por exemplo, se você tá vendo uma figura feminina, mas a pessoa tá falando que é ele. E continua utilizando ela, sabe? Eu acho que é uma questão de respeito também. Sim, com certeza. Enquanto a gente dá uma respiradinha aqui, né? Porque o assunto. Tem bastante assunto mesmo para falar. Eu vou lembrar você que você pode mandar sua mensagem aqui no chat. Você pode mandar sua pergunta. A gente estamos ao vivo. Você pode fazer a pergunta que você quiser. A gente responde ao vivo daqui a pouquinho, né? Nessa é, nossa, da, nossa das produção. Mensagens. Participe e aí quem sabe, né? Você ainda pode passar um, uma noite no Hotel Vitara. Isso ganhar ali um voucher né? do Motel Vitara. É isso aí. A gente pode comentar agora também? Yeah. Pode, claro. Vai que eu ganho. Eu também quero. Bom, Sabe aquela pergunta que você está querendo fazer para Ramona faz tempo? Coloca ali, a produção vai fazer. Pode. Vão achar que é do ouvinte. <risos> <risos> vou, vou, entrar com outro e-mail. <laughs> Mas muito bacana. E eu, eu te perguntei da, da máscara, do, do látex, porque tem pessoas que têm questão de preferência também, né? É, esse casal amigo por exemplo que a gente que eu comentei que tava lá na casa Z ela não curte nada de látex para ela Sim. né é, já o marido adora né ele usa várias peças ela prefere couro ou Sim. vinil né e, e tem muito isso também né de isso a preferência é o, e o, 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 lá, o látex também tem um, um, é um fetiche. fetiche a pessoa o meu eu uso por estética ah tá. A já estética é já virou o rosto da Ramona. Mas tem muita gente que gosta do toque do látex, de sentir ele. O só brilho, o toque, entendi. Outras pessoas gostam só de ouvir o barulho dele abrindo. Tem outras gostam de vestir o corpo inteiro porque dá uma sensação gostosa. Então tem muito variação no numa peça simples, assim, de látex. E, e vocês percebem que as práticas no BDSM elas têm alto e, altos e baixos de, de preferência mesmo? Então, por exemplo, assim, ah, tem uma prática que há alguns anos atrás, puta, era. Todo mundo gostava, curtia, e de repente ela tá mais embaixo, e tem outra que surgiu que tá. Existe isso de. De, por exemplo, assim, quando procuram vocês por alguma coisa, é o que o pessoal mais pede, por exemplo, na, na, nas práticas. É que eu acho que, le, que isso vai muito das pessoas é, se descobrirem. Não é que às vezes está em alta ou que está em baixa, mas, por exemplo, o O podo é. é alguma coisa que é muito alta aqui. Isso. Só que as pessoas têm vergonha. Então, o movimento de podolatria tá muito grande. Então, querendo ou não, as pessoas estão se abrindo mais. Então, o, o podo vai estar tá mais em alta, porque Isso. elas estão quebrando esse tabu. Não necessariamente porque ela tá em moda, ou, ou porque ela tá em alta. Porque uma pessoa que tem o fetiche de alguma coisa, ela não vai deixar de... Gostar ou não com o decorrer do tempo. Isso. O que vai acontecer, é o que ela vai estar praticando mais naquele momento. E a, e a mídia, filme e tudo mais, vocês acham influencia influenciam um pouco nisso? Sim. Então, de repente, estoura um filme aí sobre tons. podolatria. É. Aí, de repente, vai ter mais procura nesse sentido? É, prova Os 50 disso tons, é 50 né? tons. Que é errado, né? Porque. Oh, é, é legal você ter Sim. os 50 tons como uma porta de entrada, mas, mas não é ele, bem é, aquilo. Ele é muito criticado porque não é exatamente daquele jeito, sabe? Ele foi abusivo no filme. É, é. Enfim. É, a a, gente, tem o, a <laughs> gente tem um pensamento que assim. É, isso a gente vê em filmes que tentam retratar o swing. A gente assiste e percebe nitidamente que a pessoa que escreveu ali. Sabe? Não vive o meio. Esse, acho que esse é um grande problema, né? Tipo... Acho que a pessoa que vai escrever um, um, um filme, um roteiro, sobre algo, seria importante ela ser alguém que vive aquilo, né? Que passa uma verdade, né? Porque às vezes fica uma coisa muito fantasiosa e às vezes é, o. o a, Atrapalha, ao invés de melhorar, Sim. a quebrar preconceitos, tirar barreiras, né? diminuir um pouco os tabus, ele acaba piorando isso, né? Sim, eu acho importante para despertar curiosidade. E trazer o tema para a discussão, e né? Trazer o tema para a discussão. Ah. Estar ali, olha, a gente existe, é... mas vamos conversar sobre isso. É. O que, que você Bacana. achou? É, como que é o seu meio? Porque por exemplo, às vezes a sua vivência como liberal e a nossa vivência do liberal é totalmente diferente. diferente. Mas é legal você sentar e conversar. Então, eu acho que ter o tema na mídia para as pessoas conversarem é bacana, mas de preferência, se tiver alguma coisa mais realista é melhor ainda. <laughs> é, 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 é. <laughs> é, o, que, o que a gente sempre gosta de falar é que assim, as pessoas precisam questionar e precisam buscar conhecimento. Isso. né? Então, se você viu né, um filme, de repente, te, te atraiu aquilo, entenda que aquilo não é a verdade. E às vezes pode até ser a verdade daquela, daquele daquela casal pessoa, naquela sim. situação. Não necessariamente vai ser a sua verdade. Mas você só vai descobrir isso buscando conhecimento, sim. tentando entender ali a situação, buscando informação, né? Sim. sim. Isso é verdade. Mas é, eu acho que também falta as pessoas quererem. Buscar conhecimento. Sim. Porque parece que às vezes as pessoas falam assim: aí vou entrar no BDCM. Sim. A pessoa acha que ela vai entrar no BDSM... e já vai sair batendo em todo é. mundo. Cara, tem lugar que você não pode bater. Sim. Tipo, ai, vou amarrar. Cara, não é todo é, lugar que é você pode amarrar. Bem complicado. Tipo, Sim. realmente, busque conhecimento, estude sobre aquilo. Tipo, você gostou do BDSM? Vai nos vai lugares, nos conhece lugares, pessoas, conhece conversa. Pessoas. É, busca fazer um curso, busca pesquisar sobre o assunto. Mesma coisa do liberal. Cara, você vai chegar lá, você não vai ficar com todo mundo. É, tem gente cara. que acha que, assim, homem, né? É. Ah, vou lá numa casa de swing, eu vou comer todo mundo, né? É, a, é a, a, fala, todas as mulheres que estão lá numa casa de swing estão lá. Para, para dar, é. entendeu? E os, e os maridos, os parceiros estão lá para ver a mulher sendo penetrada. Então tem muito, tem muito mito, né? As pessoas realmente não então, buscam informação, sim, né? É, é o que eu falo, tipo, eu acho que é assim, principalmente quando as pessoas vêm me perguntar sobre como começar no meio liberal. Eu peguei é, um Uber esses dias que a gente estava conversando e eu acho que eu estava conversando com a Ramona e aí eu falei Foi. no Uber alguma coisa e ele perguntou: ah, você é do swing? Você é do BDSM? Aí eu fui explicar para ele ele falou assim ah eu tenho muita curiosidade de, de ir com a minha esposa me dá dica porque ela é muito muito quieta eu não sei se ela ia gostar Aí eu falei para ele olha sinceramente para mim uma pessoa que tá conhecendo o meio tem que ir pelo menos três vezes só para conhecer porque querendo ou não é uma balada você vai uma primeira vez com a sua esposa abre para mostra alguma coisa para ela sobre o que é o meio liberal vai na balada de primeiro momento você não precisa subir para o labirinto você precisa ir para nada você vai para conhecer o ambiente uhum. uma segunda vez você vai se se despertar a curiosidade você vai para labirinto ver o que, que tá acontecendo não necessariamente você precisa praticar alguma coisa uma terceira vez se surgir uma vontade aí sim você já começa mas, cara, vai, conhece, conversa com as pessoas, busca saber como que funciona, sabe? Não custa nada. E as pessoas esquecem que, tipo, o, o, as, os locais de meio liberal é uma balada. É. Você pode ir só para curtir a música. Sim. Eu acho que as pessoas têm muita dificuldade e elas se esquecem que elas são livres. Porque a gente vive a vida inteira sendo obrigado a fazer determinadas coisas, seguir determinados padrões. Sim. E a gente esquece que a gente pode questionar, a gente não precisa fazer tudo o que acontece, né? tudo que valem, tudo que mandam. Então, quando a gente cresce e vira adulto, a gente continua fazendo as mesmas coisas como se fôssemos crianças, né? Ou esperando que alguém sempre diga para nós: faz é. assim, faz assado. E não, a gente é livre, o ser humano ele é livre, né? É, a gente pode escolher. Quando a gente começa a entender tudo isso, é muito mais legal a gente é, ficar muito mais livre para ir para um BDSM Sim. ou para ir para um swing, qualquer que seja a escolha da pessoa, né? Sim. E, então, eu, essa é uma das coisas que me agrada muito nos dois meios, essa questão da liberdade. Sim. A gente pode escolher o que a gente quiser ser. Sim. Muito mais no BDSM do que no Swing. É, eu vejo isso. O nosso meio vê vocês assim, vocês. Super livres. livres. É mesmo. Vocês uh -huh. a gente é dessa ah, forma. Mas, mas o que eu acho legal, que é importante estar tá falando, né? É que é uma liberdade com responsabilidade. Sim, então, assim, isso. não é porque é um ambiente livre que eu vou avançar. Na liberdade da outra pessoa. Isso. Então, assim, eu tenho a liberdade de fazer o que eu quiser desde que eu não, não ultrapasse a liberdade isso. de ninguém. É. Né? Então, assim, a gente percebe isso: que às vezes no, no BDSM, no, no meio liberal, essa liberdade com responsabilidade é muito mais praticada do que fora. Porque fora, você vai numa, numa outra balada, principalmente mulheres, né? O cara segura no braço, o cara quer dar um, roubar um beijo do nada, a mulher tá passando, ele quer pegar, puxar, dar um beijo, entendeu? Então, assim, são situações que no BDSM não existem, não são aceitas, e nem no meio liberal, né? Eu conheci uma, uma, numa festa que eu fui, uma menina, ela veio conversar comigo, a gente tava conversando, aí ela tava falando isso, que ela chegou na festa, a amiga dela ainda não tinha chegado, ela ficou de canto, e ela falou, eu fiquei de canto quase meia hora lá, ninguém chegou em mim, Ninguém tentou assediar. Aí ela falou: Olha a roupa que eu tô. Eu falei: Não. Ela falou: Eu tô bem sensual. Sim. Até agora eu andei, ninguém me assediou, ninguém passou a mão em mim, ninguém falou nada. Você tá conversando comigo, tá pedindo um monte de permissão. Ela falou: Eu tô adorando isso aqui. Ela falou: Em cinco minutos de uma balada é. normal, uhum. com uma roupa dessa, eu teria sido assediada. Sim. Sim, sim. Isso é verdade. É importante a gente estar tá falando isso até pra. Tirar um pouco dessa... É, fugiu o nome da... Estigma? né mito. Desse mito, né? Nossa. De que ah, no BDSM é uma bagunça. No meio liberal, na casa de swing é uma bagunça. Eu vou chegar lá, ninguém é de ninguém. Ah. Isso, não, não, não é isso, é. né? É uma acho que ideia. vai chegar no BDSM, a gente já vai chegar batendo. É. é assim. Ah, eu não vou... Mas porque você não vai, não? Eu não, não gosto de apanhar, não. Pera, não é assim. Você vai é, chegar acho... lá tomando... É, eu chicotada. Eu acho que é isso de... porque quando antes de eu ir pra, pra casa de swing, eu achava que, tipo, eu lá e vou chegar lá, vai ser obrigada a atrasar. Eu falei, gente, como assim? É, é muito gostoso, sabe? Tipo, as pessoas têm que parar com isso. Tipo, é, que nem eu vi uma postagem esses dias das ah. pessoas falando assim, ai... Tenho que me preocupar porque o meu marido... É, meus vizinhos são meio liberal ah, é, sabe? Isso. Eu acho que é, é do, ai, do, do, guia. do guia, do meio liberal. Eu acho engraçadíssimo. E aí eu fiquei tipo, gente, será que... É, tipo, eu, não, é, eu entendo que às vezes deve ter realmente pessoas que acham que só porque você é do swing, tipo, tem que tomar cuidado com meu vizinho, não assim, é, vai pegar meu esposo. É uma doença, <laughs> é. é algo contagioso, né? É. Tipo assim, ai, eu vou ser contagiado e... Enfim, é, é muito aí estranho. Fiquei, é, é muito bizarro você... Depois depois que você quebra isso da sua mente, você se desconstrói. É estranho você imaginar que tem pessoas que pensam dessa forma. É. é. Porque não faz. Se você for parar pra lógica, não faz sentido. Se você tá casado, por, vocês são casados. Não tem por que vocês, por serem do meio liberal, e correr atrás do marido de outra pessoa. É, é, é completamente sabe? louco essas ideias, né? Se, vo, se fosse assim, vocês não tinham casado. Claro, sabe? É. Tipo, não tem essa necessidade das pessoas ficarem, tipo. Meu Deus, não posso <laughs> deixar meu marido sozinho com ela. É justamente <laughs> o contrário, eu acho, entendeu? Porque assim é é uma pessoa que tá, vai ser mais difícil. Ser um objeto de traição, porque a pessoa já tá muito realizada com o marido uhum. sexualmente e tudo mais. Não uhum. vai ficar recebendo cantada ali no prédio, não sei o que É, de não vi... vai ser uma de vizinho, que vai... Oh, e não. de repente, ai, né? Ai, é um perigo até essa pessoa perto aqui, porque, nossa, <laughs> é. vai passar o rodo aqui na. E eu acho que isso rua. a gente pode levar em consideração é até pessoas não monogâmicas. Porque, por exemplo, Sim. não é porque você é não monogâmico que você vai dar em cima. De do passarinho mundo, é. que passar do teu lado, sim, cara. Sim. E outra, as pessoas. Eu acho que as pessoas ficam justamente é, preocupadas com isso na questão de traição. Só que, sabe, é muito mais fácil você ter um acordo e saber: olha, tô indo encontrar tal pessoa, vou estar com tal pessoa do que você não saber de isso. nada e a pessoa tá lá ficando com outra pessoa, sabe? Tipo, as pessoas levam. A não monogamia, como se fosse um bicho de sete cabeças, mas, cara, isso é, é realmente a liberdade plena para mim. É, você a... tem a liberdade de ser completamente sincero com o seu parceiro. E aí muita gente vive a não monogamia mentirosa, Unilateral, né? É. Que é, que é A não monogamia não é, consensual. Não consensual, é. Não consensual, tipo assim. feio, porque imagina. Imagina, por exemplo, você é amiga de alguém e aí chega lá por coincidência, porque acontece. E você ficou com o marido da tua amiga, sem ela saber ou alguém que você conheceu e aí você vai vai conhece o parceiro dele, sabe? Não é uma coisa gostosa de se acontecer não, não. e muito menos para a pessoa que não tá sabendo de nada, sabe? Eu acho que é um, é, assim, para mim é tipo é uma energia muito ruim, entendeu? Você tá tendo prazer em cima de algo que está sendo enganado através da mentira, enfim, né? Mas é essa situação. Eu, eu só ia comentar uma coisa quando a gente estava falando de buscar informação, eu acho muito legal comentar que hoje na internet, né, rede social, e tudo mais, tem muita gente falando de BDSM, de meio liberal e tudo mais. Mas é assim como a gente falou dos roteiristas, né? Eu acho importante buscar informação. As pessoas que vivem efetivamente isso. aquilo, né? Sim. Então, às vezes aparece muita pergunta pra gente, né? Ah, ah so, sobre o sobre BDSM. A gente fala, assim, cara, a gente até sabe o que é, mas a gente não é o que a gente vive. Ah, procura o perfil tal. Conversa com fulano. Eu acho que isso Sim. é importante também, né? Importante. Pra, principalmente pro BDSM. E não né? ficar só na internet. É. E procurar. Então, festas. E procurar, as pessoas estão abertas lá. Você se chegar, é. tem um. Quem tá ali, se não é 100%. Nada é 100% assim. É. Mas são as pessoas que vivem isso. Então você vai chegar, vai perguntar, ninguém vai te esculachar, vai. Uhum. Graças a Deus, as festas são todo mundo. Vai te orientar. É. vai Então você vai ter a vivência de uma pessoa mesmo que tá vivendo aquilo, e ela vai te mostrar na prática, muitas vezes na prática, ou você vai ter uma amizade, ela vai conversar com você. Vai te dar orientação... Então eu acho bom sair também do... Só da internet... É, é, é que ó, eu acho que... As pessoas ficam só presas na internet... Mas esquecem Isso. que realmente tem que viver... Mesmo que você não queira praticar... É. Mas a troca de experiência... É muito enriquecedora... Porque você às vezes tem curiosidade... A pessoa vai te contar... Você vai aprender com aquilo... E aí, eu, às vezes eu fico assim... Tipo as pessoas falam... Ai, não vou para locais... Assim, porque eu tenho medo das pessoas me verem. Mas, cara, é tão, tão seguro. Ninguém tá lá é. com uma câmera 24 horas tirando foto do evento, sabe? Não Esperando acontece. você, é, chegar. Esperando você é. chegar. Mas isso é um. Ai. Olha lá. De novo as palavras sumiram <laughs> da minha cabeça. É, um, isso é uma paranoia. Paranoia, né? Que quem começa a se aventurar em qualquer outro estilo de sexual tem. Eu lembro que Sim. a gente tinha muito isso. Tinha, nossa. Meu Deus, todo mundo vai saber que eu entrei numa casa de e Não posso nem falar meu nome de verdade. Deus me livre. Não, é, não tem essa necessidade. Não é? E não é. Depois você vai vendo que é, é realmente uma coisa da nossa cabeça. Isso não existe, ah, mas eu vejo gente postando foto, eu vejo criadores de conteúdo. Claro, são criadores de conteúdo. É. Existe o lugar para as fotos. Existe isso. o momento das fotos, né? Sim. Enfim. As pessoas não precisam ter tanto medo, assim. É, sabe? Não tem essa necessidade de outra. Quando tá tirando foto, tem os locais específicos fora que tem segurança. balada que avisa, olha, não você pode não, foto aqui. Não pode ficar usando o celular ó, em qualquer lugar, é, né? sabe? As pessoas têm que tirar isso da mente. É. Tipo, você não vai ser encontrado. A não ser que você fale, você não vai ser encontrado. Não <laughs> é verdade. Bom, agora a gente tem uma brincadeirinha rápida com vocês. É, aquela coisinha básica de quem é mais... Mais, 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 mais. Vamos ver. Um aponta o outro, só levanto o dedinho. Tá. <laughs> tá. Tá. Vamos ver. É, quem é o mais fogoso? <laughs> a Ramona. Muito mais. A Ramona eu é mais fogoso mais que o Rafael? Mais... Fogosa. Fogosa? Não. Não? Não, os dois são bem fogosos. Os dois são bem fogosos. Eu pensei que eu era muito, mas depois eu conheci a Ramona. É, é bem, bastante tá Maravilhoso Quem gosta mais de sexo oral? Receber ou fazer? Receber, vai, vamos ah, os dois. Eu não sou muito fã Eu prefiro fazer Você sabe eu que eu também fazer. não gostava é, eu, eu, eu Não gostava não Eu não fazia de jeito nenhum Não, eu, eu faço, eu gosto Mas é. fazer o sexo oral Pra mim é mais gostoso Cara, a gente tinha um bloqueio, né? Você eu tinha. tinha. Eu, eu tinha um bloqueio. O Márcio queria de qualquer jeito, todo jeito fazer em mim e falar, não, não. É, eu gosto. Isso no demorou? começo do casamento, né? De Depois a gente. É, a Ramona, é, a Ramona gosta. É. Eu, que, eu não faço é. muita questão, na verdade. Por mim, o prazer. Fala, tá, tá tranquilo, eu Não tô incomodando, fica aqui embaixo. É. <laughs> <laughs> então tá bom. Quem gosta mais de sexo anal? Ramona. <laughs> Essa não, não No não é fácil. É. Quem é mais ciumento? Ixi. Não, mas aí também tá dividido. É, você tá ixi, dividido. não, é você. Não, Os não são olha. Né? No BDSM, acho no que é ela. É. É. No liberal é a Ramona é. Quem é mais experiente? Se for de idade, sou eu. Mas a... a... Space tem eu admiro muito ela no meio a gente tá quase é, ao mesmo quase tempo. Mesmo, tempo. mesmo tempo a única diferença é que ela gravava então talvez então, por ela ter gravado ela tenha mais práticas talvez sim é, mas eu também já vinha de um de um tempo já tentando entrar então conheci é. o meio mais tempo eu não, não tava no meio mas trajando já... acho que é o mesmo time, o mesmo time. Quem gosta mais de casa de swing? Eu. Não, também. Os dois? É. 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 Tá ele, é igual. Eu tá gosto. muito equilibrado, é. é. Eu gosto. Quem goza mais rápido? Eita. Não, agora eu fiquei mal acostumado, né? É. Antes eu não. É, quando eu conheci a Ramona, era a mulher não gozava nunca. <laughs> Mas agora tá agora, desgraça. É. Acho que eu. É que eu consigo ter hum. um atrás do outro. É. Então eu consigo usar mais fácil. Legal. Quem é o mais criativo na cama? Não sei. É. Acho que os dois. É, a gente. É que a gente. É muito. A gente faz muita. <laughs> a gente faz muito. <laughs> Haja criatividade, fez... né? É, Upa. sábado a gente fez muito. Gente... É que a gente. É que... Sábado a gente come, começou com uma, outra é. cilada. Ai, deixa eu treinar a amarração de você. É, ah, pronto. Eu, vi, eu já tava. Virou um provolone ali. Sim, a gente acabou entrando numa sessão não planejada. É, eu falei, só uma amarração. Eu, eu, tô, eu tô perdendo tô tranquilo, a experiência. É. Aí eu falei, tá bom, amarra aí. Mas eu acho que os dois. Porque a gente começa. É porque assim. A gente começa com uma coisa, quando vai ver a gente já tá fazendo outra, quando tá vendo já tá fazendo outra e tipo. É isso que eu ia perguntar. Vocês conseguem ter essa clareza do, dos nomes do que vocês estão fazendo? Ou foda-se nome? Vamos só, fazendo ah, é, que só gente fazer. Vai fazendo. E aí de repente estão fazendo um negócio que vocês nem, nem, nem existe. Criamos. É... é que, não, é é que bem a gente isso, é muito né? experimentalista. É. E a gente tem poucas coisas que a gente não gosta de fazer. Então, por exemplo, ai, comprei um, um equipamento de Electro Play. Foi. Aí a gente tava do nada brincando eu falei assim: ai, vou testar. Foi Começou a testar. E aí a gente tava testando na cabe no, no, no peito, é. nas bolas. Algumas coisas não são certas que é. a gente faz. Mas a gente tá de acordo. É. É. Não vocês vão sendo, vocês vão experimentando. A gente vai então a gente começa com uma coisa quando a gente vai ver, a gente já tá fazendo outra. Que então legal. A, gente, a gente não foca em tanto, ai, Vom, assim, vamos sentar e vamos, vamos fazer. Vamos fazer uma play. Não. É. Às tipo... vezes, a... então, sábado. A gente não tinha planejado nada, a freia aconteceu. Foi acontecendo. É, isso, muitas deixou... acontecem assim, a gente tá. Vamos começar um que negocinho. Vai... Roleplay, a gente faz muito. Nossa, é, roleplay a gente faz muito. Tá assim, toma assim e começa uma historinha e quando vê, nós já estamos longe. Que legal. Você, galera. Você. Quem é mais romântico? Não, é isso Sou eu, não. É. Ah. A é. A Ramona é muito <laughs> Não, mas a, a, você também não fica pra trás, né? É, você mas não ela é mais. Ela é fofinha demais. <laughs> é, né? Porque você também tá é fofinha. Você é um doce. Eu <laughs> <Bom. risos> é sou um doce. É um doce. <laughs> mas nesse quesito ela é, é bem mais. Não tem como... Tanto ela quanto o Rafael, eles são... Mais românticos. São demais. Bacana. E quem dirige melhor? Eu não dirijo, é, então não é. Ah, ah, então... Essa ficou fácil. É. Ficou. Eu tô incentivando pra, pra me liberar, pra me deixar ah. mais tranquilo. Beber um pouco. É, é que eu não bebo. Então. então? eu falo, eu tenho que tirar a habilitação, porque é. aí ela consegue curtir o rolê. Ah, verdade. realmente eu dirijo. Mas você, você vira motorista da vez Você tenho... e... também não quer dirigir. Eu não quero, não. porque eu, eu tenho... Eu, eu perco o foco muito rápido. Eu falo, imagina eu dirigindo. Eu vou perder... Eu vou bater. <laughs> É, perder a, saída. é vou perder a saída não aí eu fico com receio mas Tá em andamento é um projeto para acontecer logo. que legal e deixa eu fazer uma pergunta para Ramona você você falou antes que o Rafael tem um trabalho mais Acho machista isso. e tudo mais você teve impacto você sentiu algum tipo preconceito, de preconceito alguma situação não ninguém sabe ah, ninguém sabe. No meu trabalho, não. Tá. Eu acho que se souber, eu perco o trabalho, é um problema, perco... né? Isso. A minha Entendi. família sabe. Ah. Meu pai, minha mãe e minha irmã sabem. Tá. Eles sabem, mas é, o meu emprego, não. Fora essas pessoas, não sabem. Entendi. E vocês sentem mais preconceito por quando vocês falam que são do BDSM ou do liberal? É que a gente tá, é. fala com as pessoas do meio, então... Não tem. Não é. tem é, é, nossa família não pergunta muito. Isso. Sabe, mas não Sabe, pergunta. mas não quer se aprofundar. É, e amigos a gente tem amigos do meio, então e. é muito natural pra gente. Uhum. E como o Rafael não tem rede social e a Elaine não posta <laughs> nada... É. Então Eu não sentem, tá tudo bem. É, é. pra gente, a gente não tem local de fala. <laughs> Porque... Não, não tem muito. Não, então, é ótimo, porque não é uma coisa muito agradável, é, né? É, esse a gente imagina. Então... A, gente, a gente vê muito olhares, porque a gente gosta de, por exemplo, de a gente vai para alguma festa, a gente Já, vai estacionar é. o carro mais distante e vai, vem andando. Ah, então, eu... a gente sente muito olhares. É. Alguns de, de nojo, alguns de, de curiosidade. De curiosidade. Mas fora isso, é de espanto. Uma vez a gente desceu Augusta montado. Foi. <laughs> e aí? Ah, é então, divertido é, todo mundo botando, é. As pessoas fazem para tirar foto. Isso. Pergunta. Uma, uma vez a gente foi no Dominatrix, aí a gente vinha andando, aí ela esqueceu de comprar um isqueiro para fazer o display play. <laughs> Aí ela falou: compra lá para mim. E eu tava montado, bem montado, com um sobretudo preto de máscara. Eu com cheguei, máscara também. Cheguei para comprar. De diabo. É, de diaba. Aí o cara, ele tava agindo normalmente, mas dava para ver. Ele um <laughs> nervosismo, Ai, tremendo. Deu o um isqueiro, o um cartão, e ele tentando até a postura. Oh, e eu é adoro isso. Eu adoro ver o impacto na cara da pessoa. Não, eu também agi normalmente tudo, mas foi é maravilhoso. É engraçado quando a gente anda de coleira na rua. É. As pessoas ficam tipo. É hum. ah, uma coleira? <laughs> tipo, que é isso? O que que tá acontecendo? Você Olha, sabe amor. Você... É... O negócio na rua lá que você fez o pet com a maldita? Sim. Hum. O, o fetiche Schmidt. É muito bom que é o na Fetishmit. rua. É. Ele é na rua. Ali bem pertinho da. É da República. Uhum. Então, é, é muito legal isso, que as pessoas passam olhando. Tá passando o ônibus, tá passando o carro, as pessoas tiram fotos, as pessoas às vezes falam com a gente. Eu não, eu fui em dois eventos eu não vi ninguém. Tratar preconceito, não. Tratando, não. Né? Falta de Sempre respeito, com o olhar Curicidade. de curiosidade. Ah, interessante. E, e tem o bar, que é o principal, e tem dois bares do lado. Então tem muita gente que uhum. tá vendo ali, chega para conversar. Uhum a gente vai ali, tá no meio ali, ó, a pessoa do bar vem ver. Então eu achei muito legal o fetiche meat. Muito é, bom. É que eu falo que a Ramona é mais corajosa, porque às vezes a gente tá com umas roupas bem provocantes, né? <laughs> Então eu falo, ó, tem lugares que eu fico com receio. Porque, querendo ou não, eu tenho medo das, do preconceito mesmo de, de questão de agressão. É, isso é complicado. Entendi. Então, dependendo do lugar, eu fico mais receosa. Eu falo, ela é muito mais tranquila, porque ela coloca a cara, tapa e vai, tá nem aí. Mas eu fico é, pronto. graças a Deus eu nunca sofri nada. <laughs> Nunca sofri nada. É, mas. É que eu sou exibicionista, eu gosto. Sim. Eu gosto os de. Os olhares são legais, né? É. É. Curiosidade. Ambos são bem exibicionistas, mas eu ainda assim fico com muito medo às vezes. Ainda, ainda mais quando a gente tá nas loucuras de, tipo, filmar exibicionismo. Ou coisa do tipo, aí eu fico... Eu tô adorando. Eu tô, eu tô, ele tá, ela tá adorando, eu tô gostando, mas eu tô ali, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Que nada aconteça. <laughs> que a gente volte inteiro pra cá. Sim. Aquela preocupação de quem tá uma em que, volta. Uma que foi. Teve duas questões. Não, não chegou a... Com a polícia, é. mas não, não chegou a tão... Foi numa festa do, da Nari e do Rex. A gente tava na festa deles. Aí... Os vizinhos a polícia. A gente já tava terminando a festa, não tava nem som alto, nem nada. A festa já tava acabando, eram umas quatro da manhã. Aí chamaram a polícia. Era uma, eu no Halloween, ano passado. Todo mundo fantasiado. Uhum. Aí tava eu aí na área black. A gente não viu o que chamaram a polícia. Então eu já tava de calcinha, <laughs> de máscara. Aí tava o Rex com uma capa, sem camisa, conversando Nossa. com o policial. Aí eu passei, eu passei normal, eu, eu não tinha visto o policial. Aí o policial, <laughs> eu entrei no carro. Aí na entrada do outro. Tá tudo bem. Aí ele falou só. Só vai. Eu não quero voltar aqui, que se eu voltar. Eu tenho que eu tô indo embora. <laughs> não vi nada, viu? E não quero ver da, quando eu voltar. <laughs> e a, a outra foi do Dominatrix. Ah, é. Eu não percebi que eu tinha parado numa guia rebaixada, a polícia parou e ficou esperando, a gente tava se trocando dentro, estava do carro. dentro do carro. Aí eu falei, eu vou fazer um desaforo, eu vou abrir a porta pra você, eu tô de máscara, vou abrir a porta pra você. Quando eu cheguei, ele falou, senhor, você tá na guia rebaixada. rebaixada. Aí eu só pus o rabinho e <laughs> Não, a gente lugar. Opa, como se. Aí a gente ainda falou: nossa, estão, parados, estão esperando demais. Foi esperando a fica... gente se trocar é. tudo. Então, aí, quando ela saiu, a gente, ah, então é por isso que ela tava esperando. Eu descobri esses dias que a gente é fetichista, os dois, mano. É mesmo? É. Nosso fetiche é sair na madrugada os dois de roupão <laughs> pra fazer compra em loja de conveniência essas coisas. Que a gente já fez Vara, a gente sai de roupão do prédio, pega o carro, sai que para no poço, legal, a loja de conveniência é. mas assim, é um a gente percebe vida, os, or porra. os olhares, né? É um Uns não risado, mesmo, outros né? ficam assim meu Deus, que <risos> absurdo. <risos> mas é muito gostoso, a gente gosta muito dessa... dos olhares mesmo, de, tipo... e é mais gostoso ainda quando a pessoa vem perguntar quando a pessoa vem perguntar, e, tipo, dá para sentir que tipo ela tá muito curiosa. É. <laughs> da hora, gente, vamos ver. Temos, temos perguntas. Temos, temos perguntas, produção, temos participação. Perguntas. O temos perguntas. Tá pessoal, animado sim, lá na Tech. Temos técnica. sim. <laughs> Mas, gente, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar os fones, porque aí a pergunta é feita de lá e a gente ouve aqui. Para poder responder, certo. É, enquanto eles estão, acho que separando ali, vou fazer uma pergunta para os pais. Você é PAN, né? Sim. E como foi descobrir isso? Você, desde nova? Não. É, eu tive um relacionamento muito longo, né? E eu achava que eu era só bi. Aí a gente terminou, e aí eu comecei a me descobrir, e aí eu comecei a frequentar o meio BDSM. No meio, um pouquinho antes de começar, na verdade, o, no meio BDSM, eu percebi que não era só com, com mulheres que eu sentia atração, era independente, se era pessoa cis, trans. E aí, frequentando mais, foi que eu percebi que realmente eu era uma pessoa PAN e não, não bi. Mas foi uma descoberta também. Que legal, que bacana. Aqui para o sorteio das participações, Tem. a gente já então, vamos faz. Vamos às perguntas. Vamos. vamos às perguntas. Então tá certo, tá certo. Primeiro, as saudações. Juliana Mazeto. Boa noite. Aí o próprio Márcio Holanda respondeu: Oi, Ju! <risos> <risos> e ela respondeu em seguida: ah, já estou online aguardando! O Dred Araújo mandou um boa noite. E a Juliana Mazeto. Mazeto, acho que é isso. Uhum. Quatro pessoas amadas e queridas juntas. Ah, é uma fofa. O Leonardo Facuti Piristonoli. Boa noite. Aí, mais saudações da Juliana Mazeto, já já começa. Ai, que lindos! O Leonardo também mandou um monte de coraçãozinhos. A Juliana Mazetos. Spice, ficou linda de azul. Ah, obrigada. Hum. <laughs> Vai ver muito azul ainda, hein? Outras cores também. <laughs> Espere, aguarde. Fernando Cheche ou, ou Chete, desculpa. <laughs> Boa noite a todos. Juliana Mazeto, novamente. Marina está linda. Cristiane dos Santos, essa caneca não me engana. Risos, não é chá. <laughs> ah, menina, vem cá que eu vou te mostrar o que tem nessa caneca. <laughs> Pergunta da Juliana Mazeto. Ramona, vai tocar o terror no podcast? Opa! Calma eu não escutei o final. Se você vai tocar terror no podcast. Eu ainda não estou escuto, calma aí tá ruim eu posso aumentar para É, aumenta da massa um um é. terroir no acho que pode é, aumentar podcast, um pouquinho do dele é. Aqui, ah, agora é sim você tá ouvindo né não hoje eu tô quietinho ah. Ah. <laughs> tô, tô tímida e o que seria tocar terror é a Meu pergunta Deus. foi essa se você ia tocar terror no podcast tocar terror eu acho hum. que não dá porque é, né? é. <laughs> É, no Senão A gente vai cair, vai ser cortado. Vale. É. é, então segue pra próxima. <laughs> é, tocar terror. Então não vai poder tocar terror. Quem quiser ver Ramona tocando terror, segue o perfil. É, vai veja. No, Twitter. vai é, no Twitter vai no Twitter. No Twitter tem bastante terror lá. <laughs> e no, no Instagram, fica sabendo dos eventos que você vai estar tá participando, né? Eu toco o terror lá, ainda eles estão sendo bem. Bem acolhedores comigo, ainda <laughs> não me bom. derrubaram. Que bom, que bom. É... Juliana Mazeto, hahaha, <laughs> estão falando de mim. Simone Miranda, boa noite, pessoal. Juliana Mazeto, de novo, super animada, rotulou com flores. Deixa de loucura. Leonardo Pires, Ramona com coraçãozinho. Obrigado. Juliana Mazeto. Ramona nasceu pra ser de todos. Coraçãozinho. Ah, olha é o, é, olha, é, olha é. o olhar da Spice. Ah, hum, como hum. assim? É isso mesmo. É. Oh, é isso mesmo. É. <laughs> <Não>. Brincadeira. <Ixi. risos> Lucas Oliver. Como estão maravilhosas. Dred ah, Araújo. Lucas. Eu amo... Juliana Mazeto, ah, meus orgulhos, esses dois. <laughs> A gente é muito fofa. Casal Pimenta Shop que nunca falta. Boa noite, pessoal. Boa noite. Mr. Luvinha, boa noite. Vocês arrasam. Hum. É... Aí vem Casal Pimenta Shop com uma pergunta. Não, ela tá sem perguntas, na realidade. Ela só parabeniza os dois, admira muito. Ramona, Four friends 22 fui vestido de gatinha, me ajoelhei e você me comprometeu de focinho. Ai, Foi a melhor gostoso. recepção que eu tive. Sério? Olha! <laughs> que gostoso! É... Cristina dos Santos, Marina, a falta de memória é vinho. Uh, caramba, não fala isso, gente. É falta do ou a, vinho. Ou a falta do vinho, né? <laughs> Mais fácil. <laughs> Mr. Luvinha, last, last Play é top mesmo. Let's né? Let's, é, play. let's play, é mesmo. Vamos é. lá, próxima, gente. <laughs> Mr. Luvinha, há quanto tempo praticam o BDSM? No caso da Ramona, os amigos do Rafael e pessoal do trabalho sabem desse lado? Não. Não. não E a gente tá um ano e pouquinho. Isso. Eu tô um ano e sete meses. É. Eu tô... no, no meio mesmo, um ano e sete meses. Eu tô a um e oito. Eu tô bem pouquinho também. E como é que vocês chegaram nessa conclusão de que vocês queriam entrar no meio? Eu acho que... Fala, meu. Não, eu... A minha primeira experiência, assim, que eu tive... Vi alguma cena BDSM, foi com 10 anos. Nossa. Então, já me despertou. Desde a adolescência, eu já. muita coisa. Assim, não despertou de uma vez. Uhum. Fica aquela coisinha. Foi. Em 2015, eu comecei a procurar mesmo. Tá. Aí foi que eu comecei a procurar. Entrar no meio, então, faz um foi ano. A... Um ano e sete meses. É, o meu, eu sempre gostei de podo. No meu relacionamento, a gente. Praticava sem saber. E quando eu terminei, surgiu o interesse, eu corri atrás. Aí depois de um tempo pesquisando, mas eu considero só quando eu comecei de fato a praticar mesmo. Então, e oito meses. Tá bom. Bora, próxima pergunta. Mr. Luvinha, novamente, qual é a dica para os iniciantes do BDSM? Estude. Estude é. muito e converse com as pessoas. Isso. E vá nas festas. É. é tem que Isso. estar frequente no meio para você conseguir conhecer pessoas. Isso. Quando vocês falam assim, estudar, existem cursos específicos para cada, é, cada prática? Tem, Sim. tem de Shibari Isso. um é. curso específico para Shibari, ah. mas tem algumas prodomes que ensinam. Isso. Você paga ela vai te ensinar a praticar. E sites, que nem é, sites site, confiáveis, Dom Barbudo. Um Barbudo ah. é um site muito confiável. Podcast, tem o Chicotadas. Chicotadas. Tem o. Não, eu não sei se. Ela não tá fazendo mais podcast, mas você deve encontrar na internet o da Valentina. Uhum. Super instrutivo. É, porque quando a gente fala em estudar, é você buscar realmente saber como que funciona. Isso. Porque foi o que a gente falou. Tem lugares que, não, por exemplo, não pode bater. Então isso você não vai aprender batendo na pessoa, porque você pode machucar a pessoa. Então é isso. Você é, ler sobre a prática, saber onde isso. que pode, qual a intensidade que pode, dependendo do lugar. Então isso que é o estudar, você isso. buscar, buscar o conhecimento. É, é, eu eu acho falar. isso muito legal. Só fazer um adendozinho rapidinho, porque é o que a gente fala também do meu liberal. A, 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 buscar informação faz com que a pessoa entenda o que é para ela. Muitas Sim. vezes ela, ela... Ia, gostaria muito de algo no BDSM, mas como ela não tem, vai traz informação, ela vai no lugar errado, ela procura de uma forma errada e acaba não sendo aquilo que poderia ter sido se ela tivesse um pouco mais de orientação, digamos é. assim, né? Não, não só isso, mas eu acho que uma coisa é você gostar quando você tá lendo é. e na prática é totalmente diferente, diferente. porque às vezes você pode é, se interessar muito por alguma coisa e quando você vai fazer não é tudo aquilo que você pensou. Isso. Então é importante você além de ler saber o que que você tem interesse praticar conforme você o que você aprendeu e ver se realmente aquilo entra para você se aquilo faz sentido para você. É aquela situação que às vezes a fantasia é muito diferente ali da realidade. Sim. Sim. E tem um, um mal também que as pessoas tem, é assim, ah, eu sou submissa, eu não preciso estudar. É, não é assim. Só o dom que precisa estudar, o dom que precisa saber. Não, você precisa estudar também, você precisa saber se aquela pessoa está fazendo a coisa certa com você. Você tem que ter essa consciência. Então, os dois lados têm que estudar. Sim. Ótimo. É, Leonardo, Pires, Tonoli, Ramona e pais tem alguma indicação de lojas para acessórios e roupas de qualidade para o BDSM? Sim, Sim tem bastante. Né? Nossa, tem muito, mas tem o BDSM Luxury Isso. que é muito boa a qualidade Sim. das peças dele. Isso dentro do o Steel. do Dominatrix, tem o Lord Steel, que também é de acessório Isso. e é muito bom. Ó, oh, esse aqui é dele. É ah, deixa eu ver. Esse é do Steel. É. Passa aqui. Passa aqui que a gente é curioso. É, esse é de couro mesmo, não é que nem de sex shop que é camurça. Isso, uhum. e o dela é do BDSM Luxe. É, e o meu é do BDSM Luxe, mas eu é Lindo. Auto. E a muito qualidade do, do produto deles é muito boa, Isso. mas em questão de roupa mesmo. Tem se o, o for... Lord Capa também. Ah, é. Tem um Lord Capa. Lord Capa de acessórios. Hum. É que tem, tem bastante fornecedor, viu? Não, tem bastante gente que faz acessório. Pra roupa, se você for procurar por latex, é a do latex. Dex, a goma, goma, que é pra máscara. Não sei se Isso. elas fazem roupa. Não, é só máscara. Só máscara. Mas é de Brasília. De Brasília, mas eles entregam aqui. A do latex faz roupa mesmo. Isso. O zip, a zip, latex. zip latex. faz roupa também. E vinil é mais fácil de encontrar. Isso. Eu tenho... Isso, rapaz. É... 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 é pop... Venus Pop. Isso. Ele trabalha só com vinil. E a qualidade do vinil dele é muito boa. É muito então, legal. Alex, a vinil, ela vai estar tá com a... É, eu vou estar tá com o um look todo feito por ele, que dá hora. Que legal. Eu tô bem ansiosa para usar. Um beijo para ele, que ele é incrível também, um amor de pessoa. E de vinil também. Vinil é mais fácil de encontrar, viu? Uhum. A Maísa Prava, ela tem uma ah, loja tá. de vinil. E eu acho que é isso. É. Tem mais. Tem. Não vou lembrar agora, tem muito. Tem. Né? Nossa, já tem bastante opção <laughs> bastante. Bastante pessoas aí pra estar tá patrocinando o nosso podcast. Ah, isso, <risos> né? <risos> a Bad Wolf. Também. A Bad Wolf, Wolf e... verdade. Aí tem os de vela também, tem o artigo X, que, que faz vela própria pro Axplay. Que legal. Tem muita coisa. É, é aquilo que a gente fala: basta você pesquisar um pouquinho ou perguntar para com quem vive que você encontra. É. Bacana. O Dred Araújo pergunta... A vida pessoal de vocês duas... Foi muito afetada quando se conheceram... Barra... Descobriram como Ramona e Spice? Não. não. É que uma já conheceu a outra... É, no meio. No meio. É. é O que afeta muito na nossa vida pessoal... É a quantidade de festa que a gente vai. É. Então, querendo ou não... Quando eu vou para a faculdade, eu estou cansada... A Ramona, quando vai para o trabalho, está cansada... Mas diretamente no nosso pessoal não. não só agregou. É. Que é o que a gente fala, né? A Ramona, no antigo relacionamento dela, não podia ter uma liberdade que nem ela tem hoje. Isso, que legal. E não podia explorar. Então, eu acho que no pessoal foi bom pra gente que ambos conseguem explorar de tudo. E você tá fazendo faculdade do que? Aproveitando? Pode falar, não? Não, ah, pode. Eu faço pedagogia. Que legal. <laughs> Quero dar aulas. De BDSM? Não. <laughs> também, também. Também, talvez, <laughs> mas não. O foco é alfabetizar mesmo. Que legal, que legal. Parabéns. É Obrigada. uma profissão tão... No Brasil, né? Digamos assim, não valorizada como é, deveria, né? Parabéns forte. pela coragem de levar, levar isso à frente. Obrigada. O Mr. Luvin é é, fala, povo do BDSM e do liberal são muito educados, gentis e éticos. É bonito de ver. Depois que se entra, é um caminho sem volta. Sim. É, aquele, serve bem pra servir bem para servir sempre, né? Não adianta de nada é. ser um ignorante. É, o vinha também, parabéns pelo programa. Primeira vez aqui, gostei. Ele pede uma dica para gente, os apresentadores, tarem, terem acesso ao chat, mas a gente está bem antenado aqui. A técnica já respondeu para ele e ele agradece o retorno da resposta. Excelente. Muito legal. Tá? Cristiane dos Santos, e quando você faz. Desculpa, peguei errada a pergunta. E quando você faz tantos amigos no liberal que a casa de swing vira só balada? Dá para ver? <laughs> ah. Vira o quintal de casa, né? <laughs> ah, Olha. Não é só no swing que acontece não, é. porque a gente também fala assim, mas a gente conversa muito. É, <laughs> é verdade, a gente, a gente passa por isso, né? Às vezes já teve situação da gente estar tá numa balada tal, numa casa swing, e aí encontrou um casal super bateu tal, no caminho para ir para interação, <laughs> o povo vai parando para conversar. Pode. E teve uma vez que assim, aconteceu tanto que a gente é foi, cumprimentou o pessoal que parou pra conversar. Foi, ah, não sei o quê. Daqui a pouco a gente olhou pro lado, cadê o casal? Fala, <laughs> ah, não, esses daí tão, só querem conversar. O casal fugiu. É, mas, mas eu acho que dá pra reverter sim, pô. É só dar aquela escapati... escapadinha. Foco, é, né? Fala foco. Sério. Depois a gente conversa. É... Tamo indo... <laughs> mas Legal. é, se não. E. Essa foi a última pergunta. A Liv, Nicole e Lendi, adoramos. Arrasaram. Um beijo, Liv. Um beijo. Então tá certo. E tem, tem mais uma pergunta Opa. do tal Fábio, que é se os convidados sabem de onde vem este prazer. Tchan, tchan, tchan. Tchan, tchan, tchan. Eu acho... Que profundo. Eu, eu particularmente, não, é que as pessoas acham que associam o BDSM quando você vai praticar alguma coisa com algum gatilho, isso, mas nem é. sempre é, é só realmente algo para mim é inexplicável porque fazendo as práticas eu sinto muito prazer então é isso, e a, chega a ser sexual sem a necessidade de uma penetração sabe uhum. mas é. Pra mim Foi assim, é, eu descobri essa questão do, da feminização ali na adolescência, tive um bloqueio muito grande, assim, eu passei um tempo, parece que apagou da minha memória isso, e voltou agora aos 30 anos. Eu, eu, essa curiosidade que ainda me afeta, assim, como que teve esse bloqueio, por que eu tive esse bloqueio, eu não consegui identificar esse bloqueio ainda. Uhum. Mas começou muito cedo, tive um, um bloqueio, e de, agora voltou. E voltou bem forte... Mas... Isso acho que estava dentro... Tá dentro de mim... Eu não... Não consigo assim... instalou assim... Não... É. Tá... Veio comigo... Eu acho que é uma coisa que a gente... Já tem... E a gente isso. só descobre é. mesmo... Não tem um motivo... É. Um porquê... É. Uhum. Que legal... Não foi nenhum... Não foi nenhum vizinho... Que era do BDSM... É. Que é. contagiou... Viu gente... É. É. Esse tipo de coisa... Não é contagioso... Não pega assim... Tá... É. Muito Mas... legal... Mais uma pergunta. É E essa pergunta é de mim mesmo para vocês. É, a gente falou aqui dos, dos, 30, ou dos tons de cinza lá, né? 50, 50, 50 tons. 50 tons né? Eu sempre esqueço quantos tons tem. <laughs> e eu gostaria de saber de vocês, assim, existe alguma literatura ou algum filme, algum movimento artístico que vocês é, fale muito desse meio de vocês, mas não como explicação, mas como obra de arte mesmo? Okay. tem aquele não aquele é só um pedacinho que eu assistiu o não, eu... é aquele não não sei difícil é eu aquele. assisti um bem antigo mas ele também não não retrata ele é mais ainda mais fantasioso a história de ó uhum. ele é bem conhecido no meio uhum. mas ele é bem fantasioso é bonito o filme eu gostei é bonito mas não é aquilo ainda eu acho que não tem nada assim, tipo. que dê para assistir é. e ter uma base. Nem de livro. Livro deve ter, mas a maioria é em inglês, né? Isso, então é, é difícil. Tá. Mas existe, tem livro. Existe, livros, isso existe. Mas que eu possa falar aqui agora com toda a convicção? Não. É, eu também não, não tem lá fora é, é bem mais é. É. Bem, bem mais aberto né é, e tem tem um filme também mas agora eu não me recordo. A Secretária sim ah é então eu assisti a Secretária ele chega perto é, é um filme bem gostoso a Secretária é bem legal mas ainda é muito fantasioso é que leva todos um, um são extremo muito. eles levam muitas coisas ao extremo não é aquele extremo Porque uhum. existem níveis e níveis é que nem falar de bases de jogo então isso Acho que depende muito. A maioria vai ser fantasiosa. Isso. E, e, bacana. É, não, é só para completar aqui para vocês, questão de curiosidade: o livro de O é um. O, o, o filme, né? A História de O. A História de, a história o. de o é baseado num livro da Ana Cecília, Decro, né, de 54. Hum. E, e ele, no conjunto da obra literária, talvez ele é o primeiro a falar do... Eu não sei falar a palavra, eu sou péssimo em inglês, todo mundo... Sobre o Kukouk, né? Como é que fala? Kukoudi. Isso. É. Ele, ele, bastante. Ele, ele, é o, ele é o primeiro registro literário que a gente tem, né? E ele tem uma adaptação, acho que bem mais interessante pelo, pelo, pelo quadrinista Guido Crepax. Olha, eu não sabia. É. A <risos> técnica <risos> é também a cultura, né, gente? É. Tá vendo? <laughs> Nossa a técnica aqui, né? Um nível altíssimo. <laughs> ah, gente. De verdade. Olha, mas a gente. Tá eu, muito eu tinha feliz. só mais uma pergunta que eu acho importante comentar. Okay. Desculpa te interromper. A palavra de segurança pro BDSM é algo muito importante. Sim. Vocês poderiam falar um pouquinho Sim. sobre isso? Sim. Eu acho que quem tá conhecendo esse meio pode não estar tá sabendo que existe esse fator, né, Isso, da palavra de segurança. importante. Na verdade é extremamente importante porque as pessoas acham que é só chegar e bater que nem a gente falou, mas não, a gente senta, conversa, Isso. negocia porque tem práticas que eu gosto de fazer que talvez você não goste de fazer, então a gente tem que alinhar quais são essas práticas que a gente vai fazer. Só que às vezes a intensidade que eu tô fazendo não é a intensidade que você está aguentando. Então não tem como você falar não, para, é. porque por exemplo, não para pra gente, é um roleplay também. Às vezes uhum. a pessoa tá falando não, mas é para você continuar. Então a gente separa uma palavra específica, que às vezes pode ser uma palavra qualquer que a pessoa vá lembrar na hora, mas a gente também gosta de usar o sistema de semáforo, que Isso. é o amarelo, e o e vermelho. vermelho? O amarelo é tipo... Continua, mas... mas dá ou, uma é, Ou dá uma diminuída na intensidade ou muda a prática. É. E eu o, não quero que pare. É, eu não quero necessariamente que pare, mas... Esse estímulo não tá tão bom para mim. É. E existe a vermelho, que é para é, é parar. parar. Parou, não parou, existe. Não existe é. Ah, Vamos... Não, vermelho parou, parou. Já é. É, porque tipo... Você tem que entender que, às vezes, o que é bom para mim, às vezes, não tá tão é, bom para outro. Então, é, é importante você saber é, balancear os dois lados. E outra coisa importante é que, às vezes, as pessoas acham que, a partir do momento que você é submissa, você tem que aceitar tudo. tudo. É, não, é assim. a palavra de segurança serve justamente para isso. Se não tá bom para você, acabou o jogo, você usa a sua palavra de segurança. E como é o Semar, foi falado... Isso. Ah tá. Amarelo vermelho. Mas é. tem questões de palavras de, de é, segurança de é gestos. É que eu ia falar. Tá. É, faz de você tá numa festa. Tá muito alto o som. Então você combina uma palavra de segurança, mas combina gestos com a pessoa que às vezes você tá fazendo não tá ouvindo a pessoa é, fazer um gesto. Eu ia até te perguntar isso porque existe aquela questão às vezes de da pessoa isso. tá com a boca. Isso. É. isso. Aí se combina gestos para pessoa fazer gestos bem claros, bem evidentes para deixar parou. Não quero ah, mais. Isso. Já aconteceu de alguém não parar com vocês? Sim. Ou vocês ouviram alguma história? Com a gente não, hum, mas história histórias existem, é. Então, é os famosos. Às vezes red flags, né? Isso, uh -huh. Mas. Existe, existe. Como tudo na vida nada é perfeito. Acontece de pessoas que não respeitam. Mas a gente sempre. O, o legal da nossa comunidade é que a gente sempre. É. Fala, troca, informação, troca informação, né? Informação. Então. Querendo ou não, a pessoa acaba sendo banida, é. né? Uma coisa importante para quem tá começando, então, para você saber se uma pessoa. Um dos pontos para saber se uma pessoa é séria. A partir do momento que ela começar a conversar com você, a primeira coisa que ela vai ter que acordar com você é uma palavra de segurança. Ela já tem que chegar, ó. A palavra de segurança nossa é essa. Se não acordou, ah, vamos fazer uma prática e não falou nada. Foge. Não. E não só não isso, é né? Aproveitando o aftercare. Isso. Cara, importante. as pessoas esquecem do aftercare. Que o aftercare nada mais é do que os cuidados após isso. a prática. Porque, por exemplo, você fez um spank na pessoa, é. ela aguentou bem, ela é masoca vai ficar vermelho, vai ficar roxo. Isso. Então você tem que cuidar passar dali, um pass... ali, passar ah, um da Passar um ali, passar um pessoa E o psicológico também, porque ah, às entendi, vezes é entendi. Dos dois, entendi, Então muita gente também... É. O aftercare só para sub, não, o aftercare é para os dois. Sub e pro o dom, ou, ou, ou o Por causa que a pessoa tá fazendo ali... É um ato de violência tal, por mais que a outra... Pe... Sendo tá concedido, cuidado, mas uhum. mexe com o seu psicológico. Sim. É, assim, então os dois lados têm que fazer o aftercare. É, que legal. tipo, pergunta, não custa Isso. nada perguntar se a pessoa Como tá bem, tá... se tá cuidando dos hematomas, porque querendo ou não. Se a pessoa é uma mazoca, vai ter hematoma. Perguntar se ela se ela quer conversar, às vezes a pessoa só quer conversar depois. É. Olha, parabéns, porque assim. Eu, eu gosto de buscar informação, não sou um profundo conhecedor sobre o BDSM. E é a primeira vez que eu escuto falar de aftercare. É importante. Meu Deus. Sério. É, é bem não importante. sei se você já tinha. Já. Já? Eu não. É bem importante. Que interessante. É uma é. coisa muito importante. É muito importante mesmo. Mas porque... é muito pouco falado. É. Sim. Fora, é. Do, fora do ambiente de vocês, eu não sei como é que é no meio BDSM, mas para nós fora é muito pouco falado. É, é que no isso. nosso... É, que a gente tá muito no meio, né? Então, no nosso, é. as pessoas comentam muito Isso. do aftercare, hum. né? Então... Mas a gente entende que, tipo, às vezes é difícil saber o Isso. que é o aftercare. Porque que as pessoas só focam realmente na, na... dor. É. É. Faz a prática e larga o... Então, muito acontece. Faz a prática e larga o outro lá. Não é, é. assim. E a gente, a gente definiu, a gente não faz o BDSM, não, né? mas a gente definiu uma palavra de segurança para gente em situações que não estão legais, né amor? Ah, pode ser. Nossa por... que... É berga, bergamota. Bergamota. <laughs> Eu tive uma sessão que a palavra de segurança da pessoa era tilápia. <risos> <risos> não de Ótimo. É muito maravilhoso essa criatividade, né? Mas é isso, chegamos ao final. Do nosso ponto Z de hoje. Quero agradecer demais a presença de vocês. Foi muito gostoso passar esses momentos aqui com vocês. Vamos é. ter vamos ter um voucher agora, né? Isso, a gente vai fazer o um sorteio. Vocês vão sortear. Pede pra... Vocês, vocês vão, vão pegar um papelzinho aqui para nós. Quem quer? Ramona ou faz Vai, pega Não, você. Spice. pega você. Ah. Você. Muito bem, vamos ver quem vai ser o, o Felizardo. Mister Luvinha. Ah, ah, Mister Mr. Luvinha. É. Mister Luvinha. Mister Luvinho vai passar uma noite maravilhosa no Motel Vitara. É um voucher no Motel Vitara. <laughs> Com a cortesia do Ponto Z Podcast <laughs> e da Toca Cast Studios. Gente, ficamos por aqui. Realmente, muito obrigada. Um beijo para vocês. Quer Nossa, falar de, coisa? sim, de coração, eu tô muito feliz pelo bate-papo. É, além de, de tudo a, da, da, da figura, né, de, de cada um de vocês serem muito muito bonita, fantástica enfim, é, inteligente, né? Pessoas e incríveis. E, incríveis. e te esclareceu muita coisa, né? É, como eu te falei, até eu que achava que entendia alguma coisa, percebi que, meu, preciso entender muito é bom mais. Você estudar, entendeu? Mano. Não, mas é assim, quando vem me perguntar, eu direciono para as pessoas que sabem. Então, quando vierem me perguntar alguma coisa, eu vou direcionar para vocês, porque eu acho que é isso. Vocês são muito mais conhecedores. É. E vocês claro, conhecedores. Tem curiosidade em no nosso zero. Assim de <laughs> alguma prática não zero não é para mim vontade. nenhuma nenhuma vou falar uma coisa eu, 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 tenho... assim... eu vou contar agora ah, tá o Márcio hum. o sempre Márcio tem um, um pezinho no bdsm porque desde que a gente casa ele fica querendo me morder e eu não gosto que me morde mas ele fica lá querendo me morder toda hora né Aí eu fico brigando com ele de vez em quando. Eu falo assim: ah, hoje você pode dar umas mordidinhas. <laughs> Aí ele fica feliz da vida. E teve uma época que ele queria porque queria me amarrar. Eu falei: nem fudendo. Não, não. Imagina, não é? Não, não gosto, não quero. E ele: ah, mas deixa uma vez só, uma vez só. Eu falei: tá bom, vai. Aí peguei e fiz uma surpresa para ele nem avisei. Foi no aniversário de casamento nosso. Comprei a corda, bonitinha, tal, e dei de presente para ele. Não era corda, né? Era eu. Era a, a cena, na verdade. Ele ficou tão feliz, passou o dia estudando como que fazia os nós, o que amarrar e tal, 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 tal. Aí chegou a noite, vamos lá para a sessão? Vamos! E eu, assim, né? Tava, tava disposta a experimentar. Tá bom, aí, sei lá, eu nem lembro como foi exatamente, mas enfim, fez lá as amarrações, tudo. Cara, chegou uma hora. Que começou a me dar um, um negócio, eu falei, é, oh, não, não pode esperar, não dá, não dá, não é para mim, pode me desamarrar agora. Senão... É que assim, foram, foram dois momentos, <laughs> né? Eu, eu, eu gosto de, de ver ela com roupa e tudo mais. Então, eu tenho um nome específico que eu esqueci. Mas é a corda que eu monto um, como se fosse uma, um body, um chibares. Obrigado. Eu montei como se fosse um bore nela. E ficou bonito, vermelho, assim e tal, né? E aí, depois, tudo mais, a gente foi experimentar essa questão dela, a gente transar ela amarrada, né? Eu a amarrei na cadeira. A gente nunca tinha feito, né? Mas não foi uma coisa também que, para mim, você pediu pra parar, tal. Gente, depois de um certo tempo, a gente parou. Mas para mim, é aquilo que você falou. A gente exper experimenta. É, não, não foi não. aquela coisa, entendeu? Mas, mas o Shibari eu curti. Eu gosto de assistir e tudo mais e ver, puta, cara, fica bonito É tipo uma roupa, fica é. super bonita ali na menina na mulher Fala, cara, como que o cara fez Essa volta, esse laço é. mas então Isso eu tá achei bem, interessante fazer é, um é. É. Não, Ele é. foi escoteiro Quando era tá criança é. Aprendeu eu assisti, fazer vídeo, é. é aquele que fica é. os nozinhos Aqui Sim. e fica, sabe foi, Enfim. É, um, é, mas é legal. assim, nós, ah, de vez em quando a gente passa no dominatrix, é, dá uma rodadinha pelas, pelas festas, né? Mas assim é bem de vez em quando mesmo, porque Mas sabe uma coisa que eu reparo no meio liberal? É. vocês fazem muitas práticas, mas vocês não sabem que Isso, isso que, vocês isso estão que eu, que eu te perguntar. É. Eu acho que é isso. Porque a, a própria a questão do, da roupa das mulheres e tudo mais é um fetiche também, isso. né, o sapato, o exibicionismo, o exibicionismo o voyeurismo... É alguém que se algema já é uma prática já está tendo uma restrição. Já, é já é uma é. forma de fetiche. Né? Isso, ah. vendar os olhos. É isso. já é uma forma de fetiche, né? Então é é bacana isso, é gostoso. É. Vocês não estão muito longe da gente. Não imagina, os nossos mundos caminham muito é, juntos. Muito. Eu acho isso sensacional e a gente se conhece pouco, vou dizer dessa forma. Somos muito próximos e ao mesmo tempo estamos tão distantes. Então eu acho que o que vocês estão fazendo e essa proposta de vocês de levar o BDCM para fora da bolha é sensacional, a gente apoia, tem todo o apoio da gente, de muita gente do meio liberal também, para ter certeza. Ah, legal. E o que eu vejo, né, que cada vez mais o interesse cresce. Cada vez mais o pessoal do liberal tá interessado, está curtindo e está buscando conhecimento dentro do BDCM. Então sigam nesse caminho que tá é por aí mesmo, eu é. acho. Agora muito o foco é conhecer outras casas de suíte é, também. Quer... E outros, em outros A Ramona em outras também, casas. É. Pra ver como que vão aceitar a Ramona lá. Oh, ok. É. Depois vocês contam pra gente que eu já tô curiosíssima. <laughs> também. Gente, um beijo então. tão obrigado por ter Tchauzinho, a obrigado. Tá obrigado. E obrigado. até a semana que vem. Obrigado vocês pelo convite. Estamos muito felizes. Assim.